Ben-nur. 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 E <laughs> <laughs> aí? Yeah, e yeah. uh, aí? Isso é Halloween, irmão. Entendeu? Tá com medo? Are you scared? Are you scared? Yusuke Ah, Yusuke Então é isso, galera Sejam mal-vindos A mais um Ben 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 Nossa Caramba, hein? E aí? É. Legal? Tá. Show? Tu é... é o... como é que é? O Endigo. Quem? O Endigo? Tu Quem? não conhece? Não. Porra, não conhece o Endigo mesmo? Quem que é o Endigo? É o irmão, é, o próximo do nosso amigo Sasquatch, ou o Pé Grande. Eu tô ouvindo um eco aqui. <laughs> Pessoal, olá, seja bem-vindo ao episódio especial Pix Show, especial de Halloween, bem hoje. Eu, eu sou o Bento Ribeiro. Isso aí. Tá bem. Caralho, eu tô, eu tô, eu tô com uma crise de identidade me olhando nessa câmera aqui agora. É? tô vendo. Eu sou Yuri Moraes. Esse é o Bento Ribeiro. Isso e aí. esse é o Pix Show, o programa aqui. que é. Mete medo nos bros. Pix Show, o programa que mete medo nos bros. Ah, hein bro, bro. Eu vou te falar. É uma coisa típica né, do Brasil: doces ou travessuras. Ah, a criançada hoje vai sair e bater nas portas de todo mundo pedindo doces ou travessuras. E ai, de você se não der um doce pra criança. Porque eles vão jogar ovos na sua casa e papel higiênico. <laughs> É, uma coisa bem típica, né, do Brasil, né? O famoso Halloween, yes. é, né? Então, é, bom Halloween, feliz Halloween! Bom gostei das suas mesmo. unhas, cara? Ah? das suas unhas hoje? É isso aí, ó. É... Uma, uma uma tigresa, né, praticamente. Que coisa! É mesmo, cara. Hoje é o Pix Show. Hoje é um dia que você faz Pix aqui, ó. Você, minha mão tá meio estranha. Aqui você faz um pix pra gente, faz uma pergunta, a gente responde no final do programa. Ou você faz um super chat você decide, cara, você é o dono do seu próprio destino. É, mas a gente agradece o super superchat. Sabe? Exatamente. Porque... É, é, porque... A gente quer é, sempre melhorar a qualidade para vocês, os nossos fãs, entendeu? É. Quem tá aí acompanhando o Beiyur desde o começo, há um mês atrás, quando a gente começou, <laughs> e tá aí acompanhando assim, essa trajetória. Então, ah. cada pix que vocês mandam, desde que seja cinco reais ou 500 reais, a gente vai tratar do mesmo jeito. É, comprando... mas de um centavo não. Cinco reais pra cima, pessoal. É. Por favor. Vou te falar, galera. É. Drogas custam caro, né? Vamos ajudar a gente, pô. Tô brincando. Você acha que a gente tá gastando com isso? Oh. É. Oh. é, e oh, tem a nossa camiseta também dos pássaros. É, hoje é o penúltimo dia, vai vender só hoje e amanhã. Então, se você quer comprar, a hora é essa. É. Aproveita, cara, que ela vai acabar pra sempre, é. cara. Você compra ou hoje ou amanhã, o Tony vai deixar o link aqui do lado. E a próxima. E... É isso, acho que foi a nossa parceria com o Tecnovest desse mês. Mês que vem vai ter um produto novo também. Então, é isso. Eu vou te falar aí, é. o nosso figurino, a é cortesia é. do Rick. Rick, Rick, Rick. Art Rick.art. Segue então. ele no Instagram aí, Rick.artes, cara muito maneiro aí. Que fez a Terminadores do Além também, participou da produção de, de maquiagem. De isso, especial. galera. E hoje a gente tem um convidado especial, cara, para fazer um monólogo. Temos? Temos. Porra, finalmente. Por favor, hein? entra aí. Eu não vou ter que fazer esse monólogo. Uh! Né? Nosso velho amigo Franken. É. Yeah. Valeu, Franken. Dá um... E aí? Tem Cada alguma um... coisa para dizer para quem tá assistindo a gente? Opa. Ah, Fer, ah você, é, demais, você é, é incorrigível mesmo, é. viu? Pô, é. vamos lá. Então, é... Facebook vai mudar o nome para Meta. Putz. <laughs> e aí? E aí, Frank? É isso aí. É engraçado porque é verdade. É, Quer dar mais um, um tema aí que você de hoje? Então, o um tema que eu vi hoje, vamos lá ver... É... Puts, eu não tô conseguindo lembrar de nenhum, cara. Tema de. Eu não, eu não vi hoje o Facebook, Você né? Você tem um tema aí? Ó, não é, é Facebook, mas é meta, cara. Ah, é meta. Eu não vi o meta. Você tem um, um tema quente aí, Tony? É, Rafael Portugal é vítima de faraó dos Bitcoins. E Ra... perde 1,2 oh, milhões. Rafael de Portugal reais. é vítima de faraó de Bitcoins. E perde 1,2 bilho... milhões. Eita. Pô. Oh. É frente, frente. Não, você falou que você não ia baixar a linha aqui, cara. É. Ah, ah, entendi. Ah, tinha, tinha um raciocínio por trás. Entendi, valeu. Olha, cara. Você devia fazer... aprender com esse cara aqui, é, ó. Vou te ah. fazer, olha, em sua homenagem, Frank, eu vou fazer igual o Rock, hein? Vamos lá. Porque ele tem medo de fogo, né? Você não precisa explicar tudo, cara. Ele tem medo porque, lembra? Eles tiraram ele da vila. Roda essa vinheta, Tony. Por causa do fogo. Venha ao Pixel. Yeah. E aí amigos, Porra, que felicidade, o que eu mais gosto, o programa que eu mais gosto de fazer, desculpa encher o saco Tony, mas só tá rolando um, um eco aqui, por favor, oh, obrigado irmão, Tony é foda né, o programa que eu mais gosto de fazer é o Big Show, sabia? É, esse é o, o típico traço do egocêntrico, né, cara? Ué, Eu só quer falar dele mesmo o tempo não, todo, não. com ele mesmo, não, pra para, ele mesmo. Vamos parar com isso. Acho que hoje é. a gente vai fazer, é, é. além de tudo, o nosso ranking é. de filmes de terror, hein? Vamos fazer. Nosso pequeno ranking vamos de filmes fazer. de terror. É, fazer. Vamos fazer daqui para frente? Vamos, vamos pensando, você em casa. Vamos escolher quantos? Você em casa, vai pensando também ah. e participa com a gente Cinco dessa enquete. Cinco favoritos. Cinco? É. Tá bom. Vamos Cinco. pensando, vai pensando claro. aí, Tony, vai, vai pensando. pensando, Frank. Aí todo mundo pensando. Cinco filmes de terror os melhores de todos os tempos. Yes. E aí, meu amigo? Tudo bem com você? O que, que tudo, você conta tudo aí? Tudo tranquilo, cara. Tô feliz de novo, né, cara? De novo? É, não sei se você sabe, meu gato fugiu, eu tava tristácio, ah, é. falei sou ontem com você. Isso, dá pra entender legal o que você tá falando. Tá difícil de entender minha é. voz com não, a máscara? Não, relaxa, pode falar. Tá falando sério. Tá difícil? Não. Não, tô falando sério Agora mesmo. Agora não. Sério? Agora sério. não. Agora não. Parece um, <laughs> pô, é um figurante da ilha do Dr. Moroa daquele filme. Yes. Que é. É, fala logo, cara. Cara, eu tô felizão. Eu contei a história do gato aqui ontem pra quem viu o programa do Montanar, aí Meu gato voltou. Tô feliz. Toda vez que eu vejo ele, eu fico mais feliz que ele tá em casa. É, eu também, pô. Só felicidade agora. Que a gente é. vai uma semana boa aí, né, cara? É. Skylab. O seu Skylab. fugiu, é. O seu fugiu enquanto não. isso o meu não foge. Tu acredita? Continua em casa. Olha sabe o que eu que é? o que ia é te falar cara é, é para você comprar e todo mundo que não quer perder o cachorro tem um negócio que a Apple inventou chamado AirTags tá fazendo propaganda da Apple de aí, novo, cara. Irmão, já fez ontem? Dá licença cara posso falar livre eu achei que o ah. que o podcast era um ambiente de você falar livremente é, sobre todos os é, assuntos mas e eu acho a que é, tá fazendo propaganda essas gosto amarras, de graça. entendeu é que é, o que, que é isso? Funciona por satélite e é só um negocinho cara, tá assim. Uma propaganda Pera aí, concreto. deixa eu explicar o que, que é para ajudar as pessoas. Cara. Quem tem dinheiro, porque é tipo 300 reais cada. Uhum. É um pouco caro. Mas é um negócio assim, uma rodelinha, que você gruda onde você quer rastrear. E aí você pode botar na coleira do teu cachorro e você rastreia ele pelo celular onde ele estiver, entendeu? É ótimo pra gente se também, que você põe no Embaixo do carro da tua, tua namorada, do teu namorado, pá. É, eu sei que eu tô só. de lobisomem aqui, mas você é a cadelinha da Apple mesmo, né, cara? Uh, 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 Porra, uh, segundo programa que você tá fazendo propaganda, uh, disso, na sequência, sem ganhar um real. É, eu não ganho, mas sabe o que, que uh. eu venho ganhando é ao decorrer dos anos? Produtos de altíssima qualidade da desenvolvedora Apple, entendeu? É isso que eu venho, é... <laughs> ganhando, eu posso não estar tá ganhando nada objetivamente agora para falar disso mas eu tô dando uma dica e coincidentemente é da marca da Apple, eu posso fazer o quê se fosse qualquer outra marca eu falaria a mesma coisa que é mas é dessa marca e é tipo assim, não precisa de G se só põe e a bateria dura dias então imagina o cachorrinho fugiu baranã, você já pá cadê ele? tá no parque se o gato tivesse com mas essa tem parada Não sei se é exatamente para mim, já não funciona. Desculpa, cara. Eu não sei é... se precisa exatamente ter um iPhone, mas assim, peraí. aí, por exemplo, seu hum. gato está com a parada e você me chama para eu te ajudar. Ah. Eu tô com o meu iPhone e ele apita com qualquer iPhone que tiver por perto. Qualquer iPhone que estiver por perto, ele vai apitar. Então, basta ser sua namorada no é iPhone. Não. Duvido que não seja. Duvido não. que tua namorada não é seja. contra qualquer coisa da Apple, cara. Ah, Cala a boca, cara. Tu falou é outro dia que você ah. ganhou um fone, um Apple, um ah. iPhone 13 <laughs> e aí eu é, e falou que não tinha aceitado. E eu falei, porra. Eu falei para só para te irritar, cara. eu falei que eu tinha ganhado um iPhone 13 que é um trabalho que eu tinha aceitado agora e ia me dar um iPhone 13. Eu falei, não, eu não uso nada da Apple, eu não quero. Eu Porra, cara, mas por quê? Por que, é que você podia me dar, cara? Você é. podia me dar? Por que, é que você não aceitou? Ah, não, eu não gosto de. de... Ah, eu ia te dar o 12 e aí você cara, é, me é, dava é, o 13 e é, eu. Pra eu, eu não aceitar um iPhone 13, cara, custa 15 mil reais o negócio. Sim, mas você falou que não gosta de Apple. Eu pego e vendo, cara. Sim, mas você não podia fazer isso pelo amigo que queria esse iPhone. Você me dá o 13 e vendeu eu, o 12 não, que sai praticamente no mesmo 15 preço. Mil reais, cara. Mas o outro também você consegue. Ué, 20% a, a menos do que entendi, o valor total. Mas aí eu vou te dar quantos reais? Ah, esquece. Você não vai comprar mesmo esse telefone. <laughs> esquece essa aposta Esquece essa porra, igual diz aquele meme lá. Esquece essa porra. Yes! Velho. Pelo amor de Deus! Né? E aí, o que você que quer saber? O que você conta? Esse é um programa de conversinha, oh, né? Oh, Opa! Jazz, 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 jazz. Valeu, jazz. Valeu, Obrigado. porra! Essa boa. é a Jazz, é. essa é a Jazz, caralho. É, porra, vamos lá, galera. O que, que você conta de bom, cara? Como que tá sendo os seus dias aí de glória? Cara, eu tô, tô bem, ah. tô é, é, feliz. Aliás, eu tinha um amigo meu que queria vir lá pra casa passar uns dias. Olha a jazz aí, porra, yeah. valeu, caralho, boa. Isso aí, porra, então, ele queria passar lá uns uns dias lá em casa, né? Ah. Só que aí, é... cara, ele simplesmente virou um, um militante fanático, assim, que é um mal que muitas pessoas sofreram nos tempos recentes, que é virar um super ultra militante de internet. E a minha opinião é que, porra, sobre essa militância, entendeu? É que acaba deixando a pessoa com mais raiva, entendeu? E objetivamente, não acaba mudando nada essa cor então porque em vez de militar por uma causa você não não pesquisa como que você pode no mundo real mudar uma situação que você não está contente em vez de você ficar digitando lá entendeu é seus problemas e esperar que alguém resolva e é tipo assim é por que, que você não vai e pesquisa eu estou insatisfeito com tal coisa como eu, como faz? pra eu mudar essa coisa no mundo real em vez de ficar revoltado no mundo virtual há de infinito. Assim, no Google? Não, cara, no mundo real. É, mas onde, <laughs> pesquisar isso onde? Sei lá. Com amigos? É, assim, com... Qual é o tipo de problema? Assim? Tipo, é eu não sou é, feliz com, a, vamos dizer, a proibição da maconha. Vamos dizer. Vamos dizer. É, vamos dar esse exemplo e aí vamos dizer, eu não. Eu não... Em vez de eu ficar toda hora, porra, galera, isso é um absurdo. Uma erva natural, não sei o que lá. Vamos lá, olha aqui a outra amostra. Não, eu, eu falo, cara, como é que se faz pra mudar isso no mundo real? Como que eu mudo essa lei? Ou como como que faz para começar a mudar essa lei, entendeu? Uhum. E aí eu acho traz... que é mais efetivo do que você ficar... E aí esse cara, meu, ah. meu amigo meu, ele virou um ultra militante. E cara, ele ele ficou com eu sinto que ele tem uma puta raiva assim dentro dele entendeu uma puta e eu acho que isso faz parte da, da mentalidade da, da militância um pouco entendeu tipo assim eu não tô dizendo que as causas que você está tá militando são erradas mas eu acho que porra você ficar to, toda hora preocupado com coisas engajado em problemas e buscando soluções isso acaba te deixando com mais raiva porque você é posto também em contato com a coisa, a frustração de você não conseguir, de fato, ajudar muitas vezes, ou mudar nada. Aí você continua se martelando e as coisas não mudam, E você fica mais puto e mais puto, com mais coisa, e juntando com mais gente, mais puta, e aí, além da militância, você vai ficando com mais raiva. E aí eu não queria que ele viesse. Passar esses dias comigo, porque eu tô numa fase maneira. E aí não quero ser contaminado por uma energia vuduzona, entendeu? Invejona, vuduzão Ele é meu amigo, adoro ele, <laughs> amo tá ele, pra mas, ver. mas. Amo ele, mas, porra, no momento eu preferia não estar em contato com esse tipo de energia, entendeu? Mas. É... Entendeu, pessoal? Não, nunca milite e não aceite seus amigos nem em casa quando eles pedirem para ir para sua casa. Essa é a moral da história. Eu não recusei, né? E é isso. Cara. É. Isso é o que tá acontecendo. Agora, recentemente, é Deixa uma... Deixa eu ver se chegou o bagulho direito ali. Chegou que bagulho? Oh, comida, né? Uhum. Vai falando aí, vai falando. Vai falando, cara? Eu é, cara. não sou uma máquina de falar, não. E é... é... E... Você vai falar hoje, mal, se não tiver ninguém aqui? Se você quiser mandar o seu... Tá aí, Super chat também. Tá lá, aqui? Os, sua pergunta, suas dúvidas. E é, cara, eu vou te falar. Eu, eu tava te falando também ontem mesmo. Eu é, gravei um áudio, né? Acho ah. que eu posso falar isso aqui porque não tem nada de mais, né? Que é: olha, chegou a. Yeah. Chegou a comida. Porra, Franken vai comer pra caralho. Uma caixa. É. Uma é, caixa de comida uhum. pra Frankenstein. Porra. Vamos fazer isso aí, porque era pra gente ter feito um pouquinho antes, já. Fazer, fazer, fazer o quê? Ah, sim. Claro, pô. Olha. É, caraca. aí, ó. Chegou. Vamos... Jéssica. Caramba. Uh! Aí, vou te falar. É uma, uma caixa para nós dois e uma caixa inteira pro Frankenstein? É isso mesmo? <laughs> vou te falar. É, Aí, comida, cara. Finalmente. Porra. Show. Obrigado, Jéssica. Eu nem... Porra, nem sei como a Jess sempre me pergunta, e aí, o que, que você vai querer? E eu é, nunca respondo, cara. Desculpa, Jess, é. Não. mas é porque, porra, pra mim eu sou bom de boca, como se diz. Já ouviu falar bom de boca? Quanto é bom de boca? Já falam bastante isso em... no, no mundo homossexual, é, né? É, cara, tá bem preconceituoso. Não, me admira só você. Só, é só um tema, né, cara? É, me admira Nada você contra. nesses tempos, você fazer esse tipo de comentário, Nada mas tudo contra, bem, cada um com seu humor. Não tem suas habilidades, Cada cara. um com seu humor, né é mesmo? Ué. Olha, poxa, Nuggets. Pô, bu, Burger. Burger. Burger, nosso patrocinador poxa, oficial do, do PIX Show. Um obrigado, obrigado Burger. Bum, Caramba, que delícia, hein? Burger tá aí. Se você tá vendo um PIX Show e tá com vontade de comer um Burger, já pede aí no aplicativo aí. Tá no, em todos os aplicativos de é. entrega, se eu não me engano. O meu... É. Cara, eu vou te dizer. Esse hot dog é pra gente também? É um Aí sim, hot dog, burger e nuggets. Oh, tô falando fora do microfone, desculpa. E nuggets. Hum. É Caralho, porque quando chega a comida, com né, irmão? É mundo animal, né? Uh! Já viu isso? Mundo animal. Porra! Não, para. Hum. É um hot dog enrolado com bacon. Cara, vou ter que tirar isso pra começar, não Mas tô feliz. Caralho, é um hot dog enrolado com bacon, cara. Meu maior sonho se tornou uma realidade, cara. Cara, booger demais, pessoal. Meu maior sonho se tornou uma realidade, caralho. Não Mas acredito. essa caixa aqui, não. Essa caixa é já... essa, essa aqui atrás, atrás pista, né? aqui atrás. Tá. Pô, me arranja essa maionese aí, cara. Por favor. Cara, se você é. Calma o que, que é isso aqui? É uma saladinha de repolho. Ah, é. tá colocando hot dog, né? Ah, é. Yeah. É, cara, se você não acredita na gente, não... eu queria porra, repartir esse lanche com todos vocês, amigos. Queria mesmo. Mas não dá, né? Porra, é bom esse Um dia eles vão inventar. Porra, esse cabelo que tá foda. Hum. Um dia eles vão inventar impressora 3D hum. no sentido que você põe os ingredientes na máquina hum. e é tipo assim: eu quero imprimir um bolo. Aí na impressora tem todos os ingredientes dentro: farinha, é, fermento, doce de leite, ovo. E aí a máquina imprime a partir da matéria-prima que você deixou dentro dela ou, ou bota imediatamente dentro dela, entendeu? Sim. Sacou? Curtiu a ideia ou não? Cara, acho que foi a melhor ideia que você já deu até hoje, cara. Então, cara, não... eu não acredito que fizeram isso. É um hot dog enrolado com bacon. É um hot dog enrolado com bacon. Eu nunca vi isso. Já existia isso? Já existia um Se hot não dog existir, enrolado? Não existia. Era para existir, cara. Então por que eu tava falando é isso, antes mesmo? Não só para é isso. Então peça o Booger aí para ver o pix show junto com a gente. É, pô. pede para você curtir aí. E muito obrigado aí pro pessoal do Booger por ter mandado a comida aí, muito mais. Sem palavras, irmão. Eu é sem palavras. Uh... São em palavras mesmo. A gente já vai começar a falar, galera. Aguenta aí. É... Cara, eu vou ter que tirar um pouco Ué. esse cabelo. Ué, você que sabe. Hum? Você que sabe, é. O cara me deu uma ordem explícita. Não tira a fantasia dessa vez. Você sempre tira Eu, eu, eu tive que tirar também, cara Eu mesmo. não aguento mais. Aí é. Quer falar mesmo? Aí eu falei, porque o Yuri, né? Eu não quero. Não tô falando pra brigar nem nada. Porque sempre parece que é. juro? Caralho, quero começar isso de novo, cara. Okay. Se você já sabe, por que você não fala pra variar? A gente já falou disso no carro, e daí você quer falar isso aqui. É porque eu... você precisa de uma aceitação do público pra confirmar o que você acredita, porque eu não concordo com você. É isso? Mais ou muda, menos. muda alguma coisa pra você? É mais ou menos isso. Não, não muda nada, mas é... Só queria... Levantar a questão, porque... Hum. Por que mesmo que eu queria levantar essa questão, mas é... Você ficou chateado ontem? Ontem? Com o um negócio do... Não isso que você vai Não, não. O que, que você vai Eu ia falar que, porra... A maioria dos seus amigos de... Vinte e poucos anos... Não dá para conviver, Não dá para não dá pra nem escutar a voz, cara, direito, entendeu? Sabe por <laughs> eu tenho quê? dois amigos de 25 é? anos, cara. É, dois. Eu já vi vários, pô. Quais? Esses dois aí. E. Agora eu não tô lembrando outros, né? Até a alguns. tua namorada, eu já falei pra você. É. Se salva um pouco, né? Um pouco não. Se salva <laughs> um bem, pouco. aliás. Não, um pouco não. Porque ela consegue conversar. Igual é um adulto. Mas. Essa galera de 20 e poucos, 25, 20 e pouquinhos, é tudo é uma filosofagem barata de boteco. Aquele intelectual de faculdade chatíssimo que fica querendo contestar tudo porque tá lendo um monte de coisa é, idiota não, idiota não na faculdade, mas tá lendo um monte de autor que não conhecia. E aí você fala um negócio, tipo, cara, eu não gosto disso, então você não gosta disso em você mesmo. Porque eu tô lendo Sbrillbles, e ele fala que quando a gente não gosta, ele, porra, caralho, que saco! Ou quando junta você com um desses caras, que aliás eu nem sei por que você anda com esse pessoal, mas aí quando junta você com um desses caras é um festival de piadoca sem graça, na maioria das vezes é piadoca atrás de piadoca, nunca. Se pode ter uma resposta sobre uma pergunta sem ter uma dose de sarcasmo. É... Concordo com tudo que você falou, cara. Muito massa. Parabéns. Grande opinião, cara. Eu até gravei, eu fiquei tão puto com essas paradas que eu não consegui dormir ontem direito e é, tive que gravar um áudio até. É que, sobre o é, que é saudável, o que não é saudável, né, pessoal? O que eu acho aqui? Eu tive, foi obrigado. Tá porque... gravando? Porque... É é. Ah, então, quando tiver um convidado ruim. É no programa, você pode ter certeza que vai ser um dos amigos do Yuri, porque. Embora, o que é isso, cara? Por que isso vou embora? Puta merda! Eu não foi isso, eu não lembrava o que que tava dizendo direito, cara. O cara é antiprofissional. profissional. Foi embora do programa. Não quer nem falar sobre o assunto e vazou. Agora, sinceramente, eu não sei nem se ele foi embora, de verdade, cara. talvez ele tenha ficado puto. Mas eu não sei. É... Ou talvez ele tenha ido no banheiro ou talvez ele vá voltar daqui a pouco. Mas na verdade, eu faço é... a ideia, cara. Mas ele não deixou eu completar o áudio, cara. Você ia ouvir. Que tem uma redenção no final, entendeu? Acontece que o cara não deixou completar, foi embora. Agora é eu... um. Vou ficar aqui sozinho, né? Pô, eu não acredito que esse cara foi embora, cara. Ô, tu não vai voltar, não, irmão? Ô, Tony, então entra Qu aí. Qual a sua pra maldição você. pra ele, hein? É senhor, só maldição, né? manda uma maldição pra ele voltar maldição? é isso que o meu personagem faz? manda uma maldição? isso é antigos espíritos do mal façam o Yuri voltar na moral olha galera o que, que é? Caralho, eu não acredito, cara. Que o cara não vai mais entrar aqui. Então, a, a falta de profissionalismo total. Mas... Então, vamos eu. Eu vou fazer sozinho, então, cara. Porque eu sou uma pessoa profissional. Então, se o Tony entrar aí, a gente fala do filme, cara. O cara deixou o cara da fantasia no vácuo. Deixou... Os nossos queridos patrocinadores no vácuo também. Simplesmente vazou. E eu acredito que ele não vai voltar. Dessa vez. Então vamos falar do filme, cara, pelo menos. Eu não vou embora, né? Eu posso falar o dia inteiro, irmão. É. Menos agora. E aí? Vai entrar aí, ó. O cara não vai entrar. Não vai entrar mais. O cara não vai entrar no programa. Eu não tô acreditando, é, que cara. Você chateou o menino aqui, é, cara. Eu também já fui chateado várias vezes. E aí, cara? E aí? Eu também já fui chateado. Não vai entrar mesmo. Pra fazer. Por causa de um, da, disso, tu não vai entrar pra fazer o programa. Olha, sem brincadeira, cara. Então é isso. A gente eu faço sozinho. É. Fala aí, qual era o filme que a gente tinha que assistir, cara? Pera aí, antes. É. Uh, o casal de Vets mandou dois reais e falou: o Yuri vai voltar com um revólver. Amo vocês. É. Então, eu não sei, cara. Agora, imagina. Vamos imaginar se eu fizesse uma coisa dessa. No programa. Vamos imaginar se eu fosse embora. Falasse, não vou gravar, termina aí. Eu só queria ver, cara. O que, que ia acontecer, cara. Quer dizer, toda essa produção... Olha, eu vou te falar, cara. Eu não sei nem o que falar, cara. Realmente. É, mas vai, fala. Então vou fazer, né? Vamos agradecer o Burger mais uma vez aí. Por claro, um porra, pra gente, claro. Né? Vamos fazer esse pique show especial de... Porra, especialíssimo, é que é tô vendo, cara. É. Porra, especialíssimo mesmo. É, então, é isso. A gente tá aí com o Burger patrocinando o programa, certo? Quero mandar um abraço aí, obrigado. Um abraço solitário, né? Mas... Um abraço mesmo, assim. É, e, geralmente, eu faço programa aqui com um cara do meu lado, né? Chamado Yuri, mas... Só porque eu rodei um áudio que o cara não quis ver nem até o final o que, que falava. Só era um começo. O cara foi embora e me deixou aqui. Mas tudo bem. Já passei por coisas piores nessa vida, né? Então, vamos lá. Hoje a gente tinha um filme para falar de Halloween, certo? E o filme era Laços, da Turma da Mônica. Sugerido aí pelo brother Tony. Eu vou te falar, Tony. Por que, que você sugeriu esse filme, cara? E por que. Logo no Dia das Bruxas também, irmão? Porque esse é, filme não tem no... nada a ver com o Dia das Bruxas, né? Pessoal? É, o Logo nos Dias das Bruxas foi um lance meio complicado mesmo, que eu não tava esperando por isso, não tinha lembrado que era o especial Dia das Bruxas. É! Mas é porque, né, um filme de cinco anos atrás, que é muito bem feito e. E que eu gostei bastante. Sim, mas. E, uh, o ideal é que a gente tenha gostado do filme. para falar dele, né? Tô ligado, tô ligado. É, eu sei. Então, foi isso. Cara. Tem que até. Com... Tem, tem uns sustinhos, né? Pra criança tem uns sustinhos ali. Susto? A maior parte do filme as crianças estão é, correndo, né? Pelo que eu tô vendo, cara. A maior parte do tempo as crianças estão, né? Correndo de um lado para o outro nesse filme, entendeu? Tipo... Cara, para mim, esse filme, cara... Na verdade, eu é... Sei lá, cara... Eu queria, na verdade, ver uma história... Porra, da... Da turma da Mônica mais, sabe? Mais louca, assim... Mais para... Mais para cima, entendeu? Sem ter esse tom meio... Poético sacou da parada, entendeu? Sem ficar com essa poesia, esse tom meio lírico o tempo inteiro, entendeu? E é sempre as imagens parecendo que são um puta pôr do sol, assim, entendeu? Parece que eles estão sempre num final de tarde lindo andando, sacou? E eu é, é... Mas isso, isso aí. Se você pegar o HQ, laços. Você vai sentir isso no HQ também. Então, isso foi uma adaptação pro cinema, de certa forma, perfeitamente até. Do quadrinho, assim. O quadrinho tem todo esse esse, esse esquema aí também, esse lance de cores. É, mas eu, eu senti falta, assim, sei lá, de. É... Porra. De. Tem umas cenas meio loucas, assim. Aquele cara, o louco, né? Do Rodrigo Santoro, sei lá, cara. E eu... um. Eu achei que, porra, eu, eu, eu tinha que ter uma, uma cena da, da Mônica, é, sei lá, dela atacando os caras e eles meio, é... Eu, eu imaginei, na verdade, porra, que a Mônica, né, ela era uma figura, assim, com uma força fora do normal, entendeu? Tipo, ela é mais forte, ela é quase um super-herói, assim, entendeu? Ela tem... Ela bate em adultos, sacou? Ela bate em, em gente grande mesmo, sacou? É... É, e, e o Cascão também, ele, porra, poderia ter umas piadas daquelas mais, é... Sabe, mais daquele filme que a gente viu, da das tias lá? Podia ter um tom mais, sabe, mais louco mesmo, entendeu, cara? É, mais, é... Sei lá, mais diferente, cara, assim, é... Mais, mais pra cima mesmo, entendeu? Porra, por que não uma cena do... Tem as, tem as paradas, porra, tem tanta matéria-prima pra você fazer ali. Tem o é, o franjinha cara. Por que, que não podia ser uma... Ele vira e mexe, ele constrói uma máquina do tempo, assim. Porra, poderia ser uma trama mais, é, mais louca mesmo, entendeu? Mas é... Franginha vira e mexe, con, con, é, constrói uma... Eu acho, assim, na minha visão, tinha que ser uma parada tipo Springfield. Entendeu? Tinha que ser, porra, todos os personagens da Turma da Mônica meio caricatos, entendeu? Com aquelas características mais é, gritantes, assim, que eles tinham. E, e ser uma trama meio, de repente, é, uma Eu pensei assim, mais uma organização criminosa ou do governo é, séria vai para esse bairro do limoeiro, entendeu? E acaba é, conhecendo... Todas as, uh, uh, essas crianças, entendeu? Que são totalmente esquisitas. Aí podia ter, porra, é, o, o Cascão, uma piada com ele, né? Que ele, porra, ele sempre desvia da chuva. Como é que o cara sempre desvia, assim consegue. Porra, aí podia ter uma cena tipo Matrix, assim, né? dele desviando dos pingos da chuva. Podia ter umas coisas mais loucas, assim. A, a Magali é, porra, participar de um. De um Concurso de quem come mais, podia ter, sabe? A, os pais, tem umas brincadeiras daqueles mais de, de filme americano mesmo, entendeu? Dos filmes gringos assim, sacou? É... Então você quer que a turma da Mônica vire uma Marvel, é isso? Não, não, é Marvel, mas é. Sei lá, eu queria. Eu acho que dava pra dar umas risadas assim, por exemplo, o. o... Como é que é o nome do cara lá? Do cachorro, o. que é cachorro verde lá, né, cara? Floquinho. Floquinho. Porra, por que o Floquinho não, não tinha que ser de computação gráfica, né? No mínimo, um bicho estranho, assim, que, que as pessoas meio nem sabem é... identificar o que, que ele é direito, assim, entendeu? Porque no quadrinho ele tem meio que duas cabeças, assim, porque um rabo parece a cabeça dele, né? Ali é... No filme parece que uma Dondoca pintou o. O cachorro de, de verde, entendeu? Igual eles, eles colorem, sabe, os cabelos, uma parada assim. Aí tem, porra, tem uma participação do Maurício de Souza lá, é, Stan Lee, né? Mas só que. Sei lá. E aí depois é. O é, que, que tem mesmo? Aí tem um clipe no meio da parada tem um clipe musical, cara. Mais ou menos assim, não um clipe musical, mas porra, tem uma música inteira, né? Tipo, de alguma que banda. É New York, né? Aí eu, senta aí, irmão. Porra. Caralho, cara. Não tô entendendo. O que que tá vendo, cara? Tu ficou puto, né? Você tá com uma cara de puto. Você não deixou terminar o áudio. Você não deixou terminar o áudio, cara. Senta aí, cara. Senta aí, vai. Porra. O que, que mais uma pessoa... Você sabe quando um amigo pede desculpa, ele está automaticamente perdoado, né? Porra, pedi 300 mil desculpas. Quando você saiu várias vezes... Porra, eu não pedi ou eu tô, ou eu tô errado? Eu pedi ou não pedi desculpa? Porra, óbvio que eu pedi. E você não deixou terminar o áudio? Esse é o tipo de comportamento de alguém certo. que está no limite já da paciência. Não, parece que eu não estou no limite da paciência? Eu não sei porque você está com essa maquiagem. Porra, não dá pra eu saber exatamente, né? A sua expressão facial, mas porra. Eu queria só comer um nugget tranquilo, tem que fazer esse tipo de coisa. Não, mas que você, não <laughs> áudio, é. você não deixou terminar o áudio, você não deixou terminar o áudio, quer você ouviu 5 minutos. Não, mas. Não, Aí menos tá. de 5 minutos, você ouviu 30 segundos, você já decidiu que você tinha que sair. Por que eu tô errado? Mas você não sabe o que, que tinha depois. Você já julgou -a pelo pior lógico, como começou o áudio você, tipo, você tem noção que está colocando isso ao vivo. Eu tenho noção, mas porque você é. não deixou terminar o áudio tinha uma redenção sobre tudo que estava sendo falado no no começo, né? Mas assim, é igual você ver cinco minutos de um filme, julgar, você vê uma parada que te desagrada, você sai do cinema, você não dá uma chance para saber se aquilo ali é ainda mais um amigo seu seu amigo verdadeiro ainda por cima, o verdadeiro amigo. Será? Será? Ainda tem a pachorra de questionar isso? O seu, por que... Eu quero saber por que você tá tão, você ficou tão puto, cara, né? Eu acho que isso tá meio óbvio, né? Você não me conhece já? Eu, não tô... não, eu sei, mas isso não é. Você não me conhece, não é uma carta branca pra você falar qualquer merda, qualquer hora que você quiser e desprezar o trabalho de todo mundo, tá ligado? Eu tô desprezando o trabalho Pô, de acho... alguém. Pô, você fui é um convidado aqui e você vai chegar no dia Sim. seguinte e falar mal do cara. Eu não falei desse convidado. Eu falei desse e você não deixou nem Caralho, o, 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 a, o áudio terminar pra você ver o que eu ia falar de verdade, porra. O que, que você queria falar de verdade? Mas agora. Essa é a sua chance, cara. Eu fico até. É, eu rotei o áudio justamente porque eu não lembro tudo que eu ia falar mas eu me lembro que é. estava super completo é, eu vou te falando eu não eu, eu realmente cara eu não consigo entender isso entendeu tipo não é, dá para perceber talvez eu não consiga é, não eu não consigo entender mesmo eu queria saber se eu se os lugares fossem inversos hum. e se eu tivesse esse comportamento você é... O que, que você ia falar, eu imagino? Você acha que eu faria alguma coisa dessa? gosto fez assim, de falar mal de um convidado que veio? Caralho, cara, coisinha? mas caralho, você tá muito precipitado no seu julgamento, cara. Eu tô dando a chance, quer terminar de concluir seu raciocínio? É, eu ia falar que não todos os seus amigos são assim, entendeu? Mas vários do que eu conhe... dos que eu conhecia tinham uma característica né, dessa. Ninguém é bom o suficiente, né, cara? Não, mas eu não queria todo te irritar, eu é não queria, todo mundo mas é, assim... Não, não, queria... não sabe as coisas direito, não, todo mundo não... é... Todo, ah? mundo tem... todo mundo é ruim, todo mundo não sabe as coisas direito, todo mundo não, não gosta das coisas certas, todo mundo todo mundo tem problema, né, Vitor? Todo mundo tem problema, exato. Ah. Todos têm problema não, e faz é, parte da... Mas pra você ninguém, não, faz parte... ninguém é bom o suficiente. Faz parte da condição humana você é, analisar. Analisar não. Mas é falar sobre tá, os problemas tá das bom. pessoas, ainda mais quando você fala é, é, você fala sem machucar ninguém e sem é, denegrir. Se você se sentiu ofendido foi porque você não ouviu a coisa até o final. E eu ia falar justamente o que eu tava falando, entendeu? E tipo assim, mas você. você é... não fala nada. Eu acabei de falar. Mas que nisso aí? Que nem todos os seus amigos são assim. Porra. E daí? Mas por que você tem que falar o começo disso tudo, então? Qual foi o sentido disso? O que que agregou pra qualquer coisa isso aí? Que que você não agregou? entende eu ficar irritado com isso? De verdade? Você não entende? Eu acho que é um pouco de exagero, né? Cara? Não, eu tava tentando... Não, rapidinho, vou, vou, tipo, ah, vou botar uma situação pra você. Se você come... começasse a falar, cara, hum. sua família é... Vários membros da sua família são chatos. E aí eu me levanto daqui e vou embora. Os membros da sua família estão vindo nesse podcast e colaborando com ele e faz... tipo vindo aqui na moral e divulgando e fazendo as coisas? Tá... Estão fazendo isso? Não, mas eu não estava falando exatamente dos convidados. que Você acha que eu estava falando, cara? Ué, então talvez você deveria gravar o áudio um pouco melhor ou escutar o áudio antes de soltar o vivo. Mas tá bom, vai. Chega disso. Como... Vocês falaram do filme da Mônica já? Falamos um pedaço, né, cara? Vamos fazer isso aí então, velho. Começamos pra enrolar um pouquinho aqui. Né? Uhum. E o que, que as pessoas estão falando sobre isso, cara, que tá acontecendo aqui, cara? Então, você sempre tem isso, né, cara? Você sempre quer se auto-afirmar claro, fazendo um programa. Mas você sempre quer se auto-afirmar pela opinião de comentário de internet, velho. O que importa é a gente que tá fazendo essa parada aqui, pô. Sim, mas eu só queria... Eu não posso... Eu nunca pergunto. Não, Eu não pode, posso perguntar uma vez. Pode, mas é, algumas pessoas vão falar... Ah, oh, o Bento tá certo. O Yuri tá certo. O Bento tá certo. É, é, sempre assim. Sempre é isso, cara. É. Quer dizer, não, não sei. Porque é uma situação bem particular. Que não teve é. antes aqui, entendeu? Não, eu voltei porque o pessoal falou pra eu voltar. Daí eu falei, vou voltar porque esse é o nosso programa. Eu Porra, fiquei... foi o que eu falei também, ah, né? Mas esse é um... Enfim, né? Vocês não sabiam porque não tinha pix show toda semana é por causa disso. Olha o que acontece com um pix show semanal. E essa é a segunda semana, já que. Essa é a primeira vez que a gente repete numa semana. É, mas acontece que você, é. cara, já falou inúmeras coisas que me irritaram e eu é simplesmente não. Não, não tem problema, não vou, é. Não tem problema. Não vou... Sabe? Eu, eu falo coisa que te irrita. É... Você fala coisa que me irrita, tudo bem. O problema é destratar a convidada, é destratar a gente que tá aqui ajudando a gente, treino, no ar. Sim, mas... sem, sem motivo. Sim, mas isso aí é o seu a julgamento. A bruxa tá solta, hein? Ah. Yeah? Sim, mas isso aí é o teu julgamento, porque eu não ia destratar ninguém, cara. Acontece que você não conseguiu nem terminar de ouvir a parada, entendeu? Yeah. Se começou não, uma só... parada... Eu vou te dizer... Eu é... comecei a Não, falar... rapidinho, rapidinho. Fala. A ironia ou a... a a comédia ou sei lá o que ou, hum. ou, ou, ou não sei é para é levar a sério então tudo que é falado então tudo que eu falei de Era uma comédia isso não, rapidinho eu posso perguntar várias vezes sobre coisas que você também acha que é comédia se é comédia porque porque se você não achou graça então é justamente pegando o seu argumento se você não achou graça então não é humor não mas eu não achei que estava fazendo humor achei que estava é, gravando é claro você estava gravando um áudio que você não conseguiu dormir então sei lá Irritado que você for com alguma coisa que a gente falou aqui. Você falou disso comigo no carro. Daí a gente falou, não, velho, não tem nada a ver com isso. Agora você vem você tem que trazer aqui pra gente ficar fazendo isso. Você acha que isso é divertido? Não, eu não acho é, que é divertido. Mas eu acho que, porra, aqui é um espaço onde a gente conversa sobre coisas da vida, né? E isso hum. são coisas da vida, entendeu? Tá. E é... Tá, mas o que você quis dizer com isso tudo? O que você acha que isso agregaria pra gente? Não... Uma agregaria, não sei o que que é agregaria, o que que, que que é agregar, agrega qualquer coisa? Se é uma conversa solta, tá como fazendo, é que você sabe o que que vai agregar qualquer coisa? A gente tá coisa? um programa hum. em conjunto. Sim. A gente tá fazendo um negócio certinho pra crescer, não ah. sei o que Que isso agregaria ao nosso programa, Esse é isso que eu quis dizer, porque a gente não conversou isso no carro. Bom, a, a, a gente tá... conversou no carro. Então, por que trouxe isso pra cá? Ah, por que é? a gente traz qualquer coisa pra cá, cara? Não qualquer coisa. Tem muita coisa que eu não falo aqui. Ah. Sim, e eu também. Várias então, coisas que eu também não falo. Exatamente. Mas só que eu achei que não tinha nada demais em falar isso que eu Mesmo? ia falar. Então você é tem ter um pouco mais de noção, talvez. Não, você não ia ter é. falado. Foi porque a sua reação foi muito abrupta, entendeu? Não, não é que minha reação abrupta. Foi abrupta, sim. Não, não é várias, várias coisas que você fala que me ah, assumiu. Não, sua... você pode, poderia ter ficado assim, aí cara. Tira esse áudio, o que, que você vai falar aí? Você não pode falar assim não dessas coisas, hein? que eu, eu não, eu não, eu não vou reagir do jeito que você acha que eu vou reagir para as coisas também, cara. Tem que ter mais noção. É por isso, tipo, ontem que eu fui contar a história lá do da atriz, eu, eu soltei e falei, você quer falar disso? Daí você mostrou que não queria falar disso, eu não falei. Por exemplo, entendeu? Tipo, você, ah, que você mostrou noção. isso para mim aqui? Não, lembro que eu falei da Não, isso mas era... você mostrou isso nessa situação? Quê? Você falou, não fala disso? Não, não deu nem tempo, né? Você não, não. Você, você nem escutou seu áudio para ver se no começo do áudio tinha algum problema de você soltar isso ao vivo. Por isso que me irritou. Não, faz sentido, eu tô falando, Não faz nenhum sentido para você na sua cabeça? O quê? Você tem que ter um pouco de cuidado com um negócio Sim, que é ao eu, vivo. Isso aí tá agora pra sempre. Mas eu cuidado, porque eu, agora tá para sempre. É. Sim, mas não tem nada demais no que eu falei. Não, eu sei. Eu não especifiquei ninguém, eu não falei nome de ninguém. E eu ia ter um Cara, raciocínio completo. É uma coisa completamente óbvia. Todo mundo comentou exatamente sobre isso. Então, assim, tipo tem, não teve nenhuma sutileza isso que eu quis dizer. Todo mundo comentou sobre é. isso? Ué, depois a gente vê isso aqui. Tem replay do chat, a gente vê. Ah, todo mundo comentou hoje sobre é, isso. É, sobre quem você estava falando, como que estava falando. E, tipo assim, vou ser bem sincero: cara. eu achei muito mais. Acho muito mais. o que eu falei no carro para você: acho bem mais agradável Mas do você que. Você eu não conheci só é. O, é, o teu amigo de ontem, irmão. Eu conheci é. teus amigos na, sem estar aqui no podcast. Eu conheci um outro amigo meu só. E daí, tipo assim, acabou de vir um ontem. Você fala, solta isso hoje, porque não conseguiu dormir. Você é pouco sutil, né? E assim, tava no carro, inteiro, o tempo todo reclamando. Porra, no negócio do mecânico, negócio, velho. Eu falei para você o que eu achava disso também, só amenizou a situação você tava tava, pô, para ser mecânico você não precisa ser inteligente, sei lá. Eu não, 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 não. Era não isso? vai, não vai transformar. Não, tô transformando. O que eu tô falando você tá falando que assim, qualquer, um consegue fazer isso. Peraí, aí. Não, não é possível que você. Pô, eu eu não, eu não pego corte. Eu vou falar, disso. não, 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 não é. mas eu tô falando em cima é. disso, justamente. Não é possível que você não, não sabe qualquer ser humano, ainda mais é, nos Estados Unidos, vamos dizer, e eu não estou usando isso como parâmetro, mas qualquer um sabe consertar um carro, mexendo um carro, arrumar um motor, trocar um pneu, isso é conhecimento é de praxe, né, irmão? Ainda mais é... Isso no... não é ser um mecânico, cara. É? Sim. Mas trocar porra. um pneu não é, ser, não é ser um mecânico, cara. Sim, mas você aprende, dá para você aprender essas coisas. Qualquer coisa dá pra você não, aprender. Não, com muito mais facilidade. Ah, é, qualquer coisa dá, dá. para você aprender, mas não com tanta facilidade, né, cara? E daí tudo você quer comparar com cirurgião de cérebro, que é a coisa mais específica Ué, do mundo mas... e mais difícil do mundo. Cara, você tá ligado? É tipo. o mesmo exemplo então, que eu usei pra você no ser, carro. É... é o mesmo exemplo que eu usei. É, tipo assim, é igual a uma pessoa matou alguém. Ah, mas ele não matou alguém. Ele não matou 6 milhões de pessoas igual o Hitler. Então tudo bem, então vamos relativizar. Sei lá. Não, mas você não. Você, você, acha, você acha maneiro esse clima, assim? Você não consegue. Você, não, isso, você mas... tá, tá jogando pra que... mim agora. Mas você isso... acha que fui eu que criei o clima? Não, você tá jogando pra mim. Eu, eu tava amenizando. Você começou com esse papo eu falei, Cara, você vai começar com isso mesmo. Daí você fez. Eu falei, Eu concordo com tudo com você. Eu tentei fugir disso. Fiz várias coisas. Você vai lá e solta um áudio falando um bagulho. Desse... Você acha que é maneiro isso? Um clima pra cima? Porra, eu não, eu não julguei que é. E eu não tava falando especificamente do ah. seu amigo de ontem, se foi isso que você acreditou, cara. Sacou? Não tava. Falando do seu brother, do. Do, do é podcast. Isso. Porra, caralho. Mas, mas sei, acontece. É... esconder o bagulho agora. Mas, você não mas está... esconder, você não é. deixou nem eu terminar de, de, de rodar a parada, porra. Eu tô falando ah. que eu não tava falando. Exatamente o seu brother de ontem, cara. Eu só queria é. falar um negócio pra puxar um assunto. Só, só ah. isso. não achei que você ia ficar tão incomodado, entendeu? Você já não falou que vários dos meus amigos são doentes, cara? E cara, é... mas isso é diferente, cara. De. Hum. Porque, assim, os que eu falei, você falou aqui antes de mim, para começar. Sim, porque eu não acho isso nenhuma ofensa. E segundo que não é convidado de podcast, não é gente que. Sabe, você não sabe como um o cara vai se sentir você falando isso assim? Vou repetir mais uma é. vez. Não, mas, porra, eu tô falando que tá óbvio. Você falou. Entendeu? Eu tô dizendo. Tipo, você pode. Não, com, mas tá porque, óbvio pra você, pode, você que, pode... que interpretou desse jeito. Não, você que, pode amenizar o um negócio, agora, mas não vai funcionar mais. Agora já foi. Vamos seguir em frente. Você próximos pode... assuntos, Próximo assunto. tá coisas. óbvio porque você tirou é. essa suposição da tua cartão além. Não, não adianta você querer falar que tá comigo isso agora. Véio. Todo mundo sacou isso, todo mundo comentou que era não, isso. Aí. Você, você que falou que um... acabou ontem, de. rapidinho, você é. acabou de falar. Não dá, rele... não dá importância a comentar. É. Aí você fala, agora para reforçar o seu ponto de vista, não. você fala que todo mundo comentou. Não, eu, é... não, eu não tô ligando pra Isso pessoa é só... se a pessoa concorda ou discorda, coisa, porque assim, todo mundo entendeu de quem você estava falando. Não, você Já. Só, só, teve, só teve esse cara é. que era teu brother aqui no podcast. De vinte e poucos anos, sim. Ah. Então, pois é. Não sabia. É. Mas acontece que Deveria não teve... saber, porque Sim. é o seu podcast. Mas, mas acontece é. que não teve só esse, gente, é. do teu brother. Eu posso estar falando de qualquer um. Que, aliás, eu não estava sendo específico cara, tudo bem. sobre a, o a gente, cara. A gente não precisa mais falar disso. A gente pode mudar de assunto, cara. Depois, você quer falar de outra coisa? Cara? Você não, tem mais. Mas agora é, que... simplesmente eu vou ficar é, me sentindo ah. é, culpado. Ué, que bom. É o mínimo. Tá Tipo assim, um, um ser humano normal se sentiria. Não, agora eu vou me sentir é, é... mal. É, vou ficar me Caralho, mas acho que eu, eu que quis fazer você se sentir mal. Eu tava de boa aqui, só trocando ideia, tentando mudar assunto, falando, pô, você quer entrar nisso de novo? E aí, você, é, Mas você, acontece, você, você é tão sutil é. que eu não consegui identificar. Pra mim, se eu não quero entrar no assunto, eu falo, meu irmão, não, não fala disso. Mas, porra, eu tento. Tipo assim, aquela porra. vez, aquele pic show que a gente falou do aniversário da Alexandra lá. Eu falei, cara, a gente já tinha conversado disso na segunda, já tinha resolvido tudo. Eu falei, cara, você começou a falar disso aqui? Eu falei, cara, você vai querer falar disso aqui mesmo? Porque eu vou ter que falar tudo que eu, do meu lado também. Sabe? Eu não vou... Daí virou aquele negócio todo. Talvez as São pessoas. Assuntos é. É. São é. assuntos da vida. São assuntos da vida. Se não bem. é. Um podcast não é pra você. Não, tudo bem, já Fala tá. Tá, tá acontecendo. Tá acontecendo. Já tá aqui. Quantas pessoas estão vendo Você pode isso aí? falar né? eu, olha, eu não queria ser desrespeitoso com nenhum Estamos convidado. Estamos com 1.015 pessoas. Caralho, 1.015 pessoas. Depois de falar eu, não, eu não é, queria é. ser desrespeitoso com nenhum convidado, cara. Acontece... Pede desculpa, então, cara. Eu já pedi. Pro convidado? Só, só isso, cara. Não é legal fazer isso. E a gente Caralho. parte pra outro assunto. Acabou. Mas é... Cara... É, é óbvio, porque é? eu vou estar tá indo contra ah. é, a verdade. Qual verdade? Que eu não quis ofender nenhum e que eu não, objetivamente, é. eu não ofendi o convidado de, de ontem. Então eu vou ter que, tipo, é igual é, assim. É, é. Não, faz o que você quiser. Não, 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 Você não precisa fazer nada que você não queira fazer, tá ligado? Não. Enfim. O. Eu, eu, eu... Eu pediria desculpa pra, <laughs> pra apaziguar os cara, ânimos. Eu vou, eu vou pra falar. apaziguar os ânimos. Eu já pedi desculpa para você, não é o suficiente, é. porra. Eu já te falei. Uma cara. desculpa, eu tenho que pedir duas desculpas, uma para um cara que nem era o, era o alvo do meu comentário, e uma para você, por um comportamento que você catalisou. Cara, Olha, eu eu não quero falar. eu não quero. Agora eu mais. vou sair do programa. Eu vou sair. Vai é mesmo? Mas eu só vou, vou dar um trago e volto aqui. Mas eu não vou sair pra ir embora, não. Caralho, bicho. Vou falar, eu jurava que não é. ia ter nenhuma briga hoje, eu jurava que, é, cara, eu dou, é que difícil, não ia cara. ter nenhuma briga, mas acontece que eu sou hiper sarcástico e você é hipersensível. Cara, eu então, não sou hipersensível, cara. Eu sou uma pessoa, eu sou muito calmo geralmente, mas é difícil algumas coisas que é muito sem noção, tá ligado? Tipo, é difícil de lidar com algumas coisas assim. Tô tentando. Dia após dia, cara. É, não, eu, vou, eu falei já, cara. Já, já já falou tudo isso tantas vezes aqui, cara. Eu gosto de você, eu acho você é muito engraçado. Acho que, porra, eu adoro fazer podcast com você, tem todas essas coisas, mas às vezes é difícil também, cara. Porra. Você tá na linha aí, Tony? Como é que é? Como é que é? Não, só pra saber se eu, se eu tô falando com você ou não. É, cara, é difícil. Essa vida aí. E daí fica um monte de gente falando um monte de coisa no comentário, falando porra, o Yuri não sei o que lá. O Yuri não sei o que lá. O Bento não sei o que lá. O Bento não sei o que lá. O Yuri não sei o que lá. Tipo, qual que é o fim disso, tá ligado? e o episódio 100, galera. Porque o episódio 100 vai chegar aí. A gente vai ter que aproveitar tudo que aconteceu até aqui, né, Sônia? É, exatamente. É no episódio 100 que tudo é. termina. E estamos chegando lá, gente. Então é. aproveitem todos esses momentos, porque vai chegar no fim. Sim. <laughs> Vamos, vamos para umas perguntas aí para uns negócios? Vamos, cara. Ó, oh, teve é. bastante coisa, a gente tá é. com um público de pique show aqui, essa treta foi muito boa, fenomenal, agradeço, foi muito legal, mas vamos adiante. Tá. Ó. Então... <laughs> <laughs> oh, o Matheus Tavares mandou cincão e pergunta: algum diretor ou ator que vocês consideram subestimados ou superestimados? Desculpa, qual que é a pergunta? É, algum diretor ou ator que vocês consideram subestimados ou superestimados? Porra, su superestimado? Christopher Nolan, Zack Snyder. Quem mais? É... Subestimado? Acho que o Quentin Dupier, pouca gente gosta. É deixa eu ver é, tem muita gente cara o James Gray eu acho que mereceria mais é, atenção assim do que ele tem talvez você Tony tem alguém específico aí eu ia falar do Nolan também cara é. tem tem eu acho que tem um filme um filme que eu acho legal <laughs> este é meio meio complicado. Qual? Né, cara? O Nolan. Cara, o Nolan não, não é tudo que ele fez que é, é horrível, então. mas é, é superestimado. É superestimado mesmo. É. É, deixa eu ver. <laughs> Estimado. Ah, putz. Não sei, mano. Agora eu tô tô pensando aqui. Superestimado. Quem que você acha e superestimado? Não, agora eu nem consigo mais. Continuar o programa, porque é, vou te falar, eu sei que essa conversa vai não. se estender ainda. Qual é, conversa? Isso, esse assunto. Qual? Esse que a gente não, teve. Acabou. Não, Chega. não, vai se estender quando a gente sair, quando ter, ele desligar a não, luz, cara, a câmera. Eu não quero ter esse tipo de conversa com você, cara. Por que, que eu vou ter esse tipo de conversa? Tipo, é só trata os convidados bem, que vem aqui e acabou. Ah, eu não eu, trato as pessoas não. bem? Não de mentira, tu fala assim, tipo, ah, sai alguém e fala, porra, esse cara, não sei o que lá. Esse cara de que é mentira, lá. eu tô brincando, né, irmão? É, é, é. Porra. É, óbvio que eu tô brincando, né, Yuri? Porque, não, por porque que você acha que eu fico irritado? Senão, não, é, não, é, não é uma reação que acontece do nada. Não, é uma eu coisa sei. que vem de muitos eu dias. Sei por quê. Eu sei por que é. você fica irritado. Ah. Então você não vai aceitar. Caralho, velho. Aí, caralho, não. o quê? Eu sei por que você fica irritado. É porque a pressão de você estar tá num. Num sistema novo de funcionamento, entendeu? Que você Como não assim? sabe. é que você não tava acostumado. Que sistema e essas... novo de funcionamento? Isso, de, de fazer um, um programa, de aparecer. Não, de... cara, é de bom senso, velho. Você tem. Ah, ah isso é... não te estressa. E aí qualquer, qualquer coisa é um gatilho para você já não, se estressar é... mais. Várias vezes eu já falei dessas coisas fora da câmera com você. E daí chega aqui você chega e você... Ah, não, vou, acho que isso é uma boa ideia de chegar e colocar no ar. E daí você quer que eu fique tranquilo com a reação disso. Não é uma questão de argumento, não é, uma questão de, não é uma questão de falta de noção, tá ligado? Tipo assim, e a gente fica brigando aqui, é legal. O pessoal gosta a gente brigando, gosta da gente discutindo. Não, eu daí, não, fala, eu... daí a gente fala, ah, não, mas nem tava discutindo. Mas, pô, lógico não, que a gente... Hoje foi uma é. discussão, mas é. eu vou te falar, na maioria das vezes é... Em 90% das vezes não é nenhuma discussão. Mas hoje é... Calhou talvez eu tenha um pouco ó oh, pediram para eu soltar culpa. a trilha do ratinho aqui hein? talvez eu tenha um pouco de culpa no cartuário entendeu de ter sido te achar que eu tava fazendo uma coisa Legal, mas aí. Não, tudo bem, cara, vamos seguir em frente. Já voltei, cara, eu fui sair um pouco, respirei. Meditou. Não deu tempo de eu meditar, o que? Gostaria muito. E eu meditei antes de vir pra cá, cara, eu sou. Isso que eu... <laughs> O quê, Pode falar, cara? Ué, fala aí. Caralho, cara, quero que... ouvir, pô, quero ouvir. Se tem alguma crítica pra fazer. A minha pessoa, irmão, nada melhor do que num programa. Entendeu? Ué, cara. O é, é, que eu ia te falar mesmo é... São águas passadas, irmão. Mas, se tu quiser... É, <laughs> mas, é, se tu quiser ainda botar alguns pingos nos i, você pode ser honesto, cara. Pode ser honesto. Minha vida é um... Livro aberto, não, menos as cara, partes eu, que você sabe, ó, né? Eu falei então, isso ok, no né? pick show que a gente brigou mais. Eu falei disso. E, mas eu acho que não sei, cara, talvez isso esteja acontecendo porque tem que acontecer mesmo, sei lá, essas discussões que a gente tem e, sei lá. Mas assim, eu não vejo o programa como uma competição. Eu ficar brigando com você e quero ver quem tá certo, quem tá certo, sabe? É uma conversa, é um negócio que é divertido e tal. E você joga muito pra isso, às vezes, cara. Tipo, tudo é. Porra, é uma briga, não sei o que lá. Vamos ver quem, quem tá certo, validar minha opinião, não sei o que lá. E às vezes eu só quero trocar uma ideia de boa e ficar apresentando o programa e fazer um negócio. Tá porra, eu achei que ia acontecer isso hoje, pô. Ué, eu também. Tanto eu tentei, né? Segurar, mas daí, pô, chegam algumas coisas que eu sinto que ali passou do limite. Falei, cara, eu vou. Respirar, eu não sabia, na verdade, talvez eu fosse embora, cara. Mas assim, eu fui, respirei. Falei, não, vamos voltar e vamos fazer esse programa. Tipo, a gente tá aí, pô, tem o Burger, tem o, o Rick que veio aí pra fazer os negócios com a gente. Tem, pô, nosso público que tá assistindo aí que é maneiro, tá ligado? Eu gosto de fazer esse programa, acho maneiro, mas tem coisas que irritam, cara. Porque sai do, do normal, assim, sabe? Do aceitável, do. Você, você entende isso? É só isso, cara. Eu gosto você. Sabe que eu gosto de você. Não, cara. mas eu acho que foi isso. Ah. Agora, qual é a outra situação que você pode nomear? Você, você que quer fazer isso assim? aqui agora, Não, rapidinho, mas... A gente pode falar depois que de acabar o programa, Não, cara. então foi isso que eu acabei de falar. É? Eu sabia que esse assunto... Não, se ia você perdurar, falar sobre isso, a gente pode do programa. Falar depois. Por que você quer falar essas coisas no programa, você entende? <laughs> não, não, não é um clima maneiro, tá ligado? Eu sei que a galera gosta de ver briga e gosta de. Tipo, tipo, não, mas não eu, quer, eu, tipo... eu, eu vou te falar, eu não, eu não, eu não, não gosto de ver briga. Eu, eu não gosto de provocar briga. Você acha <laughs> que eu gosto de provocar briga? Eu sou movido a conflito? Eu não sou, não, cara. Eu sou é. movido a risada, alto astral, bom humor, entendeu? Hum. É a alegria mesmo, é. Yeah. Ué. <laughs> Ué. Mas acontece que, porra, eu não sou vidente, entendeu? Quando é que eu vou saber que eu tô é... Tocando em alguma ferida, né? Sei pois é. Mas você quer tocar em ferida? Não, claro que não. É um, é um objetivo não, seu? Não, eu queria só levantar falei, conversas. Não, por é isso que eu falei. Levantar cara. conversas. Eu contei essa história né? uma vez que eu conheci o Daniel, que é um cara que fez uns remixes aqui pro programa de áudio, né? Hum. E eu conheci ele na vida real, em 10 minutos comigo, na vida real, não é mal, que não é isso aqui. Ele falou: caralho, isso é muito diferente do podcast. Eu falei: como assim? Eu achei que era alguma coisa de aparência, sei lá, o que, que era. Ele falou, não, você é mó calmo, você é mó tranquilão. Eu achei que você era irritado, achei que você era. Por causa, por causa que... do podcast? É? Mas isso, você agora parece é. irritado? Então, talvez. Eu, eu, tipo, às vezes eu olho aqui tá todo mundo. Relaxa, Yuri, relaxa, Yuri, relaxa, Yuri. Tá ligado? Mas, Como não... se eu fosse o cara que fosse irritado na vida. <laughs> Mas é. Porra, eu medito duas horas por dia tipo assim. Eu não acho que tu é irritado, pô. Não é? acho. Acho que você é mais mais zen, né? Mais para zen, pô. Mas aí quando quando por isso que eu acho que aí às vezes alguma coisa é, que não é tão grave já puff, já é o gatilho porque tu tá Mas acumulando que... uma, uma espécie de é, eu tô, não, eu tô acumulando... Acumulando a novidade acho, da, da vida, da, das não, coisas é, da vida. Eu fico acumulando, acho que, várias situações desse tipo e uma hora vai, chega e você fala, caralho, velho, tipo, você entende? Tipo assim, você reclama de um monte de coisa, só, só falando, você reclama de um monte de coisa, de um monte de coisa que não faz sentido nenhum. Daí chega no um momento que você <laughs> reclama do negócio ao vivo. Daí eu falo, caralho, velho, porra, eu tô correndo atrás de um monte de coisa pra gente fazer isso aqui, pra ter toda semana, pra estar tá um monte de gente legal, pra tanto tá, não sei o que lá. E você chega e solta assim, foda-se, tá ligado? Você entende o que eu tô dizendo? Não tô falando isso pra. Isso eu tô falando, não tô querendo brigar com você, não tô querendo ficar contra você, não quero. Ah, tá certo, tá errado, tá certo, sabe? Só, tipo. A gente não precisa disso, tá entendeu? Entendeu? <laughs> Já é legal, o programa. Mas eu não acho que precisa de nada, cara. Simplesmente é. é... Então foi um erro de cálculo, porra. Porque é... foi isso, tá? E acho que eu já pedi desculpa o suficiente por um dia, entendeu, velho? Sendo que... Eu já tava mudando de assunto com o Tony, você que voltou nisso, cara. Não, mas claro, porque eu voltei aqui. E mas, aí... é, qual, qual, qual que é a diferença... Quer dizer, tem algumas diferenças, mas qual que é a diferença de a gente falar aqui ou no carro? Tipo, no carro só não vai ter exposição disso que a gente tá falando. A gente vai falar as mesmas coisas, cara. Não é como se eu fosse dar uma busta e fazer... Eu não sou... Você não vai ficar de castigo, tá ligado? Não tem diferença nenhuma. É. A única coisa é que, às vezes, eu gosto de trazer assuntos que são reais para a gente discutir. Olha <laughs> o oh, Frankenstein <laughs> ali. É, é, só isso. Ah, Frank. Acho, acho que, é isso. Frank. Não, mas relaxa, relaxa. É, foi mal o nosso convidado, Frank, <laughs> e aí a gente... É... é <laughs> Falando, estão aí com essa lavação de roupa suja, né? Pix é, show, né, pessoal? Não. Eu tento evitar <laughs> isso a todo custo, mas eu não consigo, cara. Cara, então, eu, eu não vou pedir Eu não consigo eu não sozinho, vou... eu preciso da ajuda de vocês. Que se vocês fizerem Pix aqui, ó, se a gente chegar a um milhão de reais, a gente não precisa fazer isso aqui mais. E daí eu não preciso mais fazer isso toda semana lavando minha roupa suja eu aqui. Eu não vou, é, eu é. não vou, ó. Cara, eu faço uma promessa aqui, tá? Que eu não vou mais é, trazer nenhum assunto à tona. Nenhum. Nenhum. Vou trazer <laughs> nada. A gente vai falar de filme e de. O que mais mesmo? Não. Frankenstein e, e filme e. E comprar cadeira nova e. Mas, né? <laughs> cadeira é. nova? A gente não falou outra disso, no né? É, às vezes confunde, né, cara? Mas é. Então, hum. porra, é por isso que é. Tu é imprevisível, entendeu? Eu, eu, quem não aguenta sou eu mais esse comportamento de imprevisibilidade, entendeu? Toda hora é, é. Cara, você tá cancela, de novo? Vou cancelar, acabou, vou embora, tchau. Se mata. Por ah. isso que eu mais escuto, se mata. Vai, cara, vamos falar então de outra coisa, vai, cara. Vai, vamos falar de outra coisa, cara. Chega, chega desse assunto, vai, cara. Eu, é, eu já pedi, cara. Você já ouviu, já ouviu falar disso, cara? É, ser amigo é nunca às vezes ter que perguntar por quê. E ser amigo também é você automaticamente perdoar o outro amigo quando ele pede desculpa, entendeu? Então, eu já fiz minha parte, cara. Sacou? Cara, eu não acredito que minha vida está sendo isso agora, tá ligado? Toda semana eu fico vindo aqui ao vivo, passando por isso. Cara, vamos. Vamo... Tá <laughs> Vamos recomeçar do zero, vamos recomeçar do não. zero. Vamos recomeçar do zero? Vamos limpar a, o, a ficha e recomeçar do zero? Vamos lá? Vamos lá, irmão? O como... <laughs> que, que você quer que eu faça, cara? Não, que o cara que você quer que eu faça? Não, não faz nada, mas fica, Só fala, é, fica essa... em silêncio? Não, fica esse loop eterno da vida aí de. Enfim, né? não importa, na verdade, né? Não, acontece que pra mim é. Eu já mudei como é. É dar água pro vinho hoje, que é. Foi como dar água pro vinho, entendeu? Foi tá. como é ter mudado da água. É, não, é, é foda. Tem. Deixa pra lá. Vom, vom, vamos, vamos seguir, vai. Vamos Tudo é deixa pra lá. Vamos preparar pra falar do filme, então? Já demos ah, uma é. hora e quinze de briga, hein? Esse, essa é, é cheio de recorde aqui. Hoje vamos, um recorde vamos pra umas perguntas de antes de falar do filme aí. Por favor. Posso colocar minha fantasia de novo, cara? É, não. Eu que sabe, né, irmão? Cara, por que, que a gente cara. não é. Ah. Quer parar por hoje? Não, eu ia falar pra chamar o Frankenstein, pô. Yeah. E aí, Frank? E yeah, aí, Frank? Senta aqui, cara. Vai falar mesmo? Frank! <laughs> Às vezes as famílias brigam, Frank. Às vezes nem tudo sai como você planejou, né, Frank? Às vezes a vida não é justa, Frank. Mas o que importa é seguir em frente, né? Eu é, uh, sem nem falar... Mais. É. Vou morrer, né? É. tá chateado ainda? Ah? Tá chateado? Não, eu não tô chateado, não. não eu acabou. tô é... é. Tô chateado com. É. Nada, na verdade. Não tô chateado. Na verdade, eu não estava chateado. Eu. Eu não. Eu Só chateado pela. É... Não tô chateado, na verdade. Só surpreso pela. É... Chocado, né? que que... Tu, tu tava assistindo lá, né? Oh, sim. <risos> <risos> ah, você é. quer falar do filme? É? Vamos falar do filme, Tony? Vamos. Vamos falar do filme. Tu já viu esse filme, Laços? Laços. Hoje vai ser bom, hein? <laughs> Caralho. penadinho. penadinho. É, é amiguinho. É, pois é, tem nas histórias, né? O Franklin também na turma do penadinho. Né? Então, lá. mas é, é isso Voltou que eu Perdão. É isso que eu ia te falar também, Bento. Você, você talvez está esperando da turma de, da Mônica uma história ou do penadinho ou do astronauta também, né? É. É, eu queria que, é a que a eu queria que fosse situação. uma história louca, né? Vocês já falaram do filme? fala um pouco, eu é. falei um o que pouco. O que você falou? É, ele só reclamou um pouquinho, mas a gente não entrou nos, nos detalhes. Isso né? é uma parte louca no filme do louco. É. O louco tava no filme, era o Rodrigo Santoro. Isso, é um. Porra. Passou, é... desaperceber. O louco era uma. Era uma. Era uma. É imaginário, né? Na verdade, deu pra entender isso, que o, que o Cebolinha imaginava o, o louco no filme, né? Que ele não era real, né? Mas, cara para mim o tom do filme todo é tá errado cara em primeiro lugar eu não adaptaria um filme da Mônica Live Action jamais um, com aquele apesar do da, do, da graphic novel ter um extremo valor isso é muito legal o laços eu jamais adaptaria um filme da Mônica primeiro Live Action com essa história laços cara você perde muito cara tinha que ser um o tom do filme tinha que ser como eu te falei batutinhas cara tinha que ser mais é sabe, adulto apanhando da Mônica, de repente eles é, fazem a turma da Mônica passar por um, uma bateria de testes, assim porque eles são muito mais é, bizarros do que crianças normais entendeu, tipo o Cascão o Cascão quando entrasse no ambiente as pessoas tinham que comentar, tipo, caralho será que alguém morreu, cara, que cheiro horroroso <laughs> é, de, de sabe, cara, acho que a, uma vala do esgoto abriu e era, o, era meio que o Cascão, entendeu porque que o Cascão também é no, no gibi, eu tô enganado, o Cachecão é, não é negro, cara? O Cachecão é, não é negro no gibi? É, é. É. Também, também tive essa impressão e é. ficou lá outra coisa, né? É, tipo um moleque até, que é normal, o, de cabelo cacheado. Pô. O Cebolinha mesmo, pô, o Cebolinha é careca, velho. É, tem porque, três, é. cinco fios de cabelo. Por que, que não tem uma brincadeira com as coisas mais, ób mais engraçadas do quadrinho? que é tu adapta mais ou menos do laço, faz uma adaptação livre. Porra, o pai do cebolinha é igual o cebolinha no quadrinho. Não tem uma brincadeira deles serem totalmente iguais assim o seu cebola. Até as é a, é, a, a periferia toda de personagens, o Humberto que só fala um, hum, hum, é, tem tantos personagens que podiam ser super caricatos e ter umas falas engraçadas, entendeu? Hum. É. E a parada ser assim, é engraçada mesmo. A Mônica, eu falei, o Cascão desviando uns pingos de chuva, tipo Matrix, entendeu? Porque... Uf, uf, dele não... dele não tomar água, entendeu? Sério? O Cebolinha resolver... <laughs> ser boa, é, né? O Cebolinha resolver todo o plano... A, a trama final realmente fazendo um plano é, infalível, tipo um esqueceram de mim, alguma coisa mais maneira, entendeu? E é... E a Mônica, a Mônica, o que, a, a, a atriz que faz a Mônica, para mim é a única que tem alguma semelhança com o personagem do quadrinho de verdade, assim, sei achei, lá, o que, resto. Achei que faltou o um evento, o um evento mas emocionante. Também. Ficou muito morno, eu acho. É, isso. É. Ficou uma coisa que, porra, poderia reunir toda a cidade numa, numa é. coisa que todo mundo meio Springfield, entendeu? Que todos. Os, tem o um policial, tem não sei o que lá, tem todo mundo. Porra, tem o Capitão Feio, tem o Chico Bento, tem o Franjinha. Olha quantas possibilidades de histórias maneiras, sendo fiel ao aparato, você podia criar. E aí fica um filme totalmente desses. É bonitos que você não dá uma risada não é para ter graça é para ser lindo a, a, a graphic novel que foi adaptada já é uma versão mais recente né da, da Mônica não é, é, uma vez, é uma foi versão uma antiga é essa graphic novel são várias com é, várias várias histórias é, várias é. histórias fechadas de vários autores e desenhistas dando uma, uma pegada deles para a turma da Mônica que eles uh -huh, quisessem uh -huh. entendeu Porra, eu acho que poderia ser muito, poderia ser hilário de você, de você chorar, de rir um filme da que, Mônica. Que, que você acha se adaptassem a fase nova, a fase mangada da Mônica? Não, não faz. Eu acho, que não, não, eu não, não, acho que isso não, não tem eu, nada. Não, não é o, esp, o espírito ser, da Mônica. Tinha que ser a turma né? da Mônica, mesmo. É. Entendeu? Tinha que ser a turma da Mônica original, naquele, naquele naquela pegada que, do quadrinho mais é louca. Porra, tinha que ter uma parte que a Mônica enfia porrada nos adultos e ninguém entende nada. Que ela tem uma força assim, é, hum. a, ela é quase um super-herói, entendeu? Senti falta das coisas clássicas dos, dos quadrinhos, cara. E não é, e é não essa pegada. Eu, eu, tipo assim, tem uma galera que amou esse filme que ficou falando muito, que era muito foda, e tem a galera que odiou, é tipo, você. Eu acho que é um filme ok pra criança, assim, cara. É... O Brasil não tem nada disso, assim, nunca. E pra quem. Legal, começar a ter um, assim. E... Mas assim, não é nada que eu... Tipo assim, também porque eu sou um adulto de 35 anos, e não é um filme feito pra mim, tá ligado? Então, assim. É um Esse filme. É, não, sim, eu tenho essa impressão que ele tava fazendo um filme pra gente. É né? um filme assim, que é uma adaptação. Ele aquele, aquele é... material quando era. Lá atrás, é. ele não tava fazendo pra gente. tá fazendo é. pra essa nova geração. Aqui. É, tipo assim, a molecada hoje em dia gosta muito mais da turma da Mônica Jovem, que é. vende bem mais, sabe, eles, de mangá, Sim. do que a antiga, assim. Ah, é? E vai ter o filme da Jovem também, com outro elenco completamente diferente, é. sabe? Então, assim, eu acho que, assim, adaptando a Graphic 9, fazendo um negócio no clima que é a Graphic 9, é honesto, tá ligado? É. Não é o tipo de filme para mim, mas também eu não... a galera que ficou muito também, ai meu Deus, não acredito, filme da vida, sei assim, que ela também discorda, tá ligado? Assim, não é tudo isso tá é um filme honesto assim para para o que, que da ele se propõe é exagero, assim, tá ligado? Né? É, exagero. É uma é é opinião sensal, eu achei. É, é. sensal. Eu acho que tinha que ser tinha que agradar justamente o público das antigas é. e esse você e agregando o público esse. novo também. É. Tinha Eu não que não ter as duas menção ao, ao cabelo da Mônica ser assim, um cabelo de banana, um cacho de banana. É, as coisas clássicas. Ficou, ficou faltando um monte de coisa. Os cinco fios do, do cebolinha. Cadê? Por que, que ele é cebolinha se ele tem o cabelo normal? As coisas clássicas é, da, meu... da, da, da turma da é. Mônica, que as pessoas queriam ver. Fa adapta o grosso se adapta do laços mas, porra, recheia a parada com piada, maneira da turma da Mônica, referência, piada easter egg é, sei lá, eu acho que eu não ligo tanto pra isso, pra me importar tanto assim também, tá ligado? me deu aquele, aquele é. me deu aquele, sensação de estar assistindo aquele seriado do Fagundes, do Antônio do Antônio Fagundes, lembra? qual seriado? Mundo da Lua lembra o disso? O Mundo da Lua só Entendeu? que o mundo da Lua é melhor do que o filme ainda. Né? É, é eu não sei. Acho que a gente tem nostalgia de estar... das coisas. Dá a sensação é, de estar é... vendo uma parada nesse tom. O é. é. que, que você achou, Tony? Você que indicou o filme? Eu acho que vocês estão Ô, Tony, redondamente. Tá difícil equivocados. de escutar, eu acho, com a máscara. É, aqui ah. vou tirar a máscara. Ou, ou aumento o microfone, talvez. Será? É, Será eu que vai? Beleza. Eu acho que vocês estão equivocados ah. por algumas questões. É... Desculpa, eu também estou com isso aqui, né? Acho que é por isso que eu estou escutando baixo, né? Ah, pode ser também. <laughs> eu estou ouvindo baixo também. É. Eu estou tá ouvindo baixo Tá bom, pode falar. É. É. Mas eu, eu acho que assim, tem algumas questões que a gente tem que levantar. É... Qualquer adaptação já foge da originalidade do negócio, né? Tipo, da questão do formato. É, é difícil você chegar e, e colocar uma criança com cinco fios de cabelo sem parecer que ela tem câncer <laughs> então é, tem que fugir disso saca, eu prefiro mesmo que sejam uns fiozinhos levantados tipo a alfalfa dos é, batutinhas tem que, tem que adaptar pro si cinema porque você mesmo. fica si fazer. É com bizarro, menos cara uma criança de criança careca é, com cinco sim. fio também né? É. Não, não precisa fazer isso, isso ah, é. a, a roupa da... a roupa não, as os cabelos, enfim, da, da galera, é isso. Tem que trazer para o real, né? Tipo, o quadrinho é uma coisa, a gente tem que entender que o quadrinho é uma mídia, e o filme é, é puxado para mais real, né? É, a não ser que faça um lance, tipo, um desenho de filme, que ele, inclusive, a turma da Mônica tem alguns, né? É, já. Então. Por isso que não, não, não é tipo um, um Springfield. Até porque os Simpsons também não fizeram filme, é, filme live action, senão teriam que adaptar também, é. né? Não, não tem como fazer o cabelinho do Bart amarelo Tem uma, tem uma adaptação dos Simpsons em live Seria action? Seria um cara, um viram. jovem... Mas não é um, um filme. filme, é uma abertura da... Da série que eles usaram atores ah, né? Quem quer, né? Sim, sim, Sai sim, sim. Homer. É, Eu acho que são atores Aleatórios que eles usaram é, é, nem, nem sei se é americano que fez é, Deve ser europeu Cara, mas eu, eu só falo ser... para você, sem City Pronto, sem City é. é uma adaptação Totalmente é, fiel Também é, seria dificílimo Transpôs com tanta fidelidade os é, personagens é... desenhados. SimCity tipo, é... não é cartunesco, né? É, é, é diferente. Não eu é cartunesco, acho. né? Acho que, Estilizado, é. eu acho. É. tipo, SimCity é. são pessoas, bem mais são próximo do, é. do real, assim, né? Eu tô é. tentando lembrar outro que foi. Você tá falando da fotografia, dos enquadramentos, dessa, dessa questão técnica. Sim, Sim cara, eu... mas isso, o Laços foi perfeito também, porque eles é. adaptaram é, muitos quadros ali que a gente vê em movimento. É, se você lê o quadrinho, você enxerga aquilo, saca? Uhum. É, até em questão de iluminação, cara, eles foram muito fiéis nisso. Mas o Nos universo da Mônica merecia muito mais que é, aquilo. Eu, cara. eu acho que a parte. Não, mas é calma, cara. É, calma, é, calma é, tem cara, muita gostaram, coisa. Eles eles isso não vai parar de... nesse filme, cara. É, eles estão criando vezes. um universo de filmes da, da turma da Mônica. Sim, mas já tá estabelecido que essa galera a Turma da Mônica é nesse tom, pô. Ali, não né? calma, não calma, vão mudar calma, tudo agora. Vão fazer um jogo, vamos fazer <laughs> um outro calma. com a galera mais nova. Vamos fazer o crossover da Turma da Mônica com Stranger Things. Eu não é, então. é má ideia, mas. Então, mas até, até falando nessa pegada, tipo. É... Já tem uma história da Mônica, estilo Strange Things. É. Sim. Eu acho assim, tipo, a, a, até nessa pegada mesmo, tipo, da, da, de, de ser um, um, uma turminha ali, tipo, é, jovem, que, que tá fazendo as paradinhas o, o, o bairro do Limoeiro. Eu achei que eles encontraram locações muito legais para simbolizar. É... Eu só não gostei muito do vilão, para ser sincero, apesar que eu até encontro traços do, dos vilões da Turma da Mônica nele. É... Por exemplo, até aquela parte dele dançando e cantando Fagner, né? Tipo, é uma coisa que tinha bastante nos quadrinhos, os personagens cantando músicas. Isso eu achei interessante. É... O, o, o louco é, ser parte da, da, do, do imaginário do Cebolinha é, é, na verdade, muito muito claro que, que é assim, porque ele só aparece nos gibis do Cebolinha. É, o Cebolinha é o único que conta a história do, do louco, saca? Então, esse lance de, de estar dentro da cabeça dele é, é muito plausível. E, e, e até por ele ser um personagem loucão, assim, né? E a, o lance da direção, de dar a dinâmica dos cortes e ele aparece de um jeito, aparece do outro, eu me senti lendo os de é, do Cebolinha e eu achei isso muito legal o lance do, do nariz de do, do postiço do, do Rodrigo Santoro eu achei que trouxe o, o louco para ele o jeito de falar era muito como eu imaginava na minha cabeça também lendo sei lá cara eu gostei bastante eu acho que é um, um filme que claro não, não dá para fazer um um, colocar todos os personagens da turminha num, num primeiro filme, como os Vingadores, você teve que construir primeiro com o Homem de Ferro, quer dizer, primeiro com Hulk, depois o Homem de Ferro, e foi crescendo até você conseguir ver na tela todos juntos, saca? É uma coisa que é uma construção. Ficar logo do, do primeiro filme aparecer todo mundo, aí sim ninguém ia conseguir se identificar com nenhum personagem. É, eu acho que isso é uma coisa, uma etapa que que vai rolar assim, com o tempo, saca? Todo mundo já conhece esses personagens, não tem ninguém que não conheça esses personagens. <laughs> Mônica e essa galera. Pode não, não conhecer no cinema, a fundo, não no cinema. Todos é. Todos eles, nem... assim. A Marvel fez a mesma coisa, velho. A gente já conhece os personagens, mas não dá para juntar todo mundo no mesmo filme, no primeiro filme. Mas esse filme tinha que ter um tom de filme do Adam Sandler, cara. Ele tinha que ter um tom de filme é daqueles bem, é, sabe? É, tinha que ter um tom de filme de, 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 Você acha? Clique, assim. Tinha que ter um tom de filme, mas a direção é muito, é tudo muito correto, é tudo muito bem feito, entendeu? Isso me irrita. É tudo muito, muito bem, muito caprichado. Né? É tudo muito caprichado. Uhum. Tudo é muito. Todos os takes são muito lindos. Não tem nada assim que é gratuito, que é simplesmente idiota, que é simplesmente para fazer você rir assim de tão absurdo. Por que, que o louco então não é uma presença que fica às vezes influenciando o cebolinha do nada durante a história, entendeu? Sei lá. pra mim esse filme é, é... Eu nunca... Se eu, se eu fizesse um filme da, da, da Mônica, eu nunca ia errar. Eu nunca ia errar e eu ia fazer é. um dos melhores filmes que você já viu da turma da Mônica. Eu tenho aí, a absoluta, Pistoso, a absoluta certeza. Olha aí, ó. Oportunidade, hein, cara. Eu, eu não que, ia. O que, que, que você preza mais? Um bom roteiro ou uma boa produção? Você acha que o, um sem outro não funciona ou... Não, cara, tinha que ser um, um roteiro bom, cara. É melhor do que você ter uma produção toda é, caprichadinha, porque vários dos filmes que são maneiros eles tiveram que se adaptar na produção a várias coisas e, e porque a produção justamente era pouca por exemplo a máscara do Michael Myers do Halloween hum. era uma máscara que os caras nem sabiam que máscara ia comprar porque no roteiro era escrito a sombra Michael Myers ah, era a ah, sombra e aí falou tava <coughs> é the shape. tu sabe e aí ele é e falou que ele tinha uma máscara horrorosa. Aí o cara pegou uma máscara, comprou na loja uma máscara de palhaço e uma máscara do, do William Capitão... Shatner, é. do Star Capitão Trek, Kirk. Capitão Kirk. Aí ele falou: porra, essa máscara aqui, vamos ver. Aí ele descolou, pintou a máscara toda de branco, arrepiou o cabelo e falou, porra, tá... aí testou com a máscara do palhaço e com a do William Shatner. Ele falou, porra. É, porque não tinha expressão, é, né? A Era... do William Shatner, é. tá muito mais é, acho, é assustadora. É. E aí os caras. Mas assim. Foi um, foi, foi um improviso, foi, um... foi uma, uma parada que teve que ajeitar no meio da produção. Não era, não era ah, o ápice do planejamento bastante, né? do capricho, entendeu? É, isso eu acontece acho. Acontece com mais frequência do que a gente consegue imaginar. Ah. Tem várias coisas de filme, até na Marvel mesmo, que os caras estavam improvisando ali, e de repente, oh, isso aqui ficou legal, vamos colocar. É. Entendeu? E aqui tem uma aura no cinema que tudo tem que ser. Mi... Não, isso é cinema, galera. Tudo tem que ser milimetricamente é. pensado, milimetricamente planejado, entendeu? A gente não pode errar em nada. Nada pode, pode ser. Tem que ser tudo, não, isso é cinema. É. O que, que houve, irmão? Um glamour, um glamour. <laughs> Existe um glamour. Vamos <laughs> tentar fazer um comparativo com outros filmes de adaptação de desenho. Vamos dar <laughs> as notas. Primeira. É. É? A nota do nota filme. A nota, certo. Eu dou pra esse filme. É... Nossa. Assisti tanto tempo pra esse filme. Vocês assistiram recentemente? É, a gente teve que, eu é. tive que assistir pra hoje. Ah, eu assisti faz muito tempo, não, não lembro totalmente. Nota! Nota! Na nota, Tony, primeiro que é. o Bento tá pensando. Tá bom. Bom, minha nota não pode ser, ser diferente, além de todos esses elogios que o Bento fez à direção. <laughs> <laughs> ele falou, porra, tá tudo perfeito, os caras são bons pra caralho, não, fizeram assim. uma luz boa, <laughs> editaram bem, dirigiram bem, pois por é. isso eu dou nove. Não, é. Tecnicamente ele é muito bem feito no que os caras quiseram fazer com o filme, entendeu? Que não seria o que eu faria, mas tudo bem. É, pessoal, vocês têm que saber que aqui no Pix Show todo filme é votado pelo que o Bento queria fazer com o filme, não pelo que o filme é. Porra, não é possível que vocês não é... concordem comigo. A minha cara. nota pro filme é 6, eu acho que o um filme é ok. É. que eu falei, né? E a tua, Franca? É... Eu faz um tempo que eu assisti, mas eu acho que eu concordo com o Yuri que é seis ali, porque seis. A, qualidade... a qualidade bate ali, mas tá no meinho, sabe? Passando um pouquinho no meio. É, então... Se fosse um pouquinho mais criativo, um pouquinho mais inventivo ali, talvez valesse um 8,5. É. Um se tivesse uma risada, uma, eu daria. É, eu dou, na verdade, 3,6. 3,6. Mas esse é, é, é o meu gosto particular, galera. Pois é. é, eu, é esse filme pra mim é. Se é você isso. tem o gosto igual do Bento, vai lá no, nos streamings ver Lois and Clark, que é uma série que ele tá adorando ver aí. Já faz um ano que eu não assisto isso. Você cara. viu? Faz três semanas isso aí, porra. Essa três é... semanas, não, mas é. três é. meses. Uma nova série. Tem uma antiga, né? Luizinho? É, não, antiga, é... é, antiga. Antiga, que você é antiga. gosta? De galhão pra bater. De desde que ele descobriu que o Super-Homem era bolsonarista, ele foi correndo pra ver essa série. Pô, louco. Isso é uma parada que eu não entendo, cara. Né? É. Porque a, pessoa, a galera é revoltada é. com o Superman é bissexual, cara. Nossa. É... Cara. Porra, ele não sempre foi bissexual. <risos> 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 não, ela não é? Não é? Porque, eu vou te falar, aquela sunga por, por fora da, da coisa é uma parada mais é, cheguei do mundo, né? É cueca por fora da É por cueca por galas. fora mas isso da é calça. É né? Não, mas. É, sei lá. É, não sei, mas. É, mas eu sempre achei já que ele já era meio, né? Mas, mas o que, que interessa a sexualidade do Nada. A... E pra, assim. Pra e né? as pessoas nem sabem no que elas estão falando porque. É. É, é, interessa porque ele é, uma, é um espelho. Mais ou menos da sociedade, os quadrinhos, né? E assim, é... na verdade, nem é ele, é o, é o filho dele, né? Que é. é o filho, é o filho, é ou é clone. O fi... não eu acho que é o filho, eu acho que é o é. filho, é o filho dele, cara. E, e mesmo se fosse ele, quando a é diferença, os personagens já tiveram tantas transições, é, até, é... até o James Bond já foi. É tem um filme lá que ele dá uma a é entender que ele é bissexual. É mesmo? Mas é uma ceninha bem... Eu não, não dá qual ter deles? É aquela que ele tá lambendo o cu do cara, assim, tá ligado? É. <laughs> Esse é o James Bond. De... <risos> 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 é. Sean é. Connery o... é o melhor. É. Não, o Daniel... Daniel Craig Sim. tem uma... uma cena no filme do... que o, o vilão é o Harvey Bardem. Ah... Aí ele, tipo, ah, você não sabe se eu gosto, você não. Tipo, ah, eu lembro dessa cena. É, tem uma cena assim, né? Aí virou. Foi polêmico isso aí também. É. É, ah, é, foi na né? época, é. Eu não, não me lembro. Disso, ah, agora eu eu lembro o James cena. Bond virou bissexual. Pô, mano. É. Como se. É, eu vou só dar um trago ali no cigarro, tá? É. É. tá deixa eu pô. ver como que estão os pics é. É. Faz super. Hoje eu não né? tô me sentindo a mesma pessoa hoje mais hoje, cara. Eu é. vim aqui alegre, eu mas. Eu também, cara. Vou até tirar um pouco. Aqui, porque tá quente. É. Uh, agora está aparecendo um personagem do. <laughs> o quê? Coringa, o Coringa, um pouco, né? Hum. Oh, o... oh, Sim, que o horror show. De, o Johnny Depp. Aquele filme é, ruim de vampiro. Assim, tipo... O. Oh, Tony. Vamos tá. para um, um chucachete aí, por favor? Chucachete. Chucachete. Vamos, vamos ver aqui. Que Ei? Comer que com isso aqui é foda. É. É, ó, hoje eu, eu pe já peço desculpas pra galera de casa aí que tá mandando superchat. Provavelmente eu vou perder algum, porque uh, hoje o Emerson não tá aqui me ajudando. Hum. É, ele me é ajuda a, a, fil a filtrar. É, hoje é aniversário da irmã dele, então provavelmente eu vou perder algum. Até então eu não perdi nenhum aqui, mas... Tá. Não me xinguem, não me Fala xinguem. pro Bento ficar aí do seu lado pra responder O <laughs> Superchat quando ele tá fumando Ó que ah. Esse aqui já foi É o próximo Ramon Frias é, Mandou 10 reais E falou, essa produça Mereceu Bento Ribeiro, o vampiro brasileiro PS, queremos João Carvalho No Benhur Pô, eu falei com o João ontem, cara ele mora em BH, né? Quando ele voltar aí, está convidadíssimo. Boa, boa, boa. O tá legal Bru... assim, Tony? O quê? Você? É. Tá, tá show? massa, cara. Tá parecendo um cachorrinho agora. Ah, demais. <laughs> é. é, de lobo, tá né? De lobo. Pode pro... muito um se transformando, também. mas ainda não chegou lá. É, é. Vai lá. <laughs> o bigodinho tá bom também. É. O Bruno Kohler. Mandou 5 dólares canadenses. Pô, obrigado, Bruno Kuller. Dalvi Benhur, fica aqui a contribuição. Melhores filmes de terror: Hereditário, A Bruxa, Meia-noite Levarei a Sua Alma. Abraços. Legal, não concordo, mas é sua opinião, né, cara? É. <laughs> é hereditário é pesado, né? É? Hereditário é pesado, né? É. Ó, o Tony sumiu ali. Mas eu vou voltar. Você gostou do hereditário? Eu, eu, eu assisti eu vi só a crítica não não vi o filme não, mas é. eu sei que é pesado pelo, pela temática ele que ah, eu vi é. da história ah, achei achei honesto ele estar o, o outro dele eu acho bem bom o do midsummer acho bem bom Midsommar. tem uma série que eu assisti recentemente no netflix que eu achei bem assustador fiquei bem perturbado depois chama chama vingança sabor vingança sabor cereja difícil falar é, é bom isso olha eu fiquei bem chocado no final hein ou é. Uhum. É, tem um plot twist foda ali não sei se, se se você gosta dessa temática assim que vai vai te deixar pensando naquilo lá algumas boas semanas ali fala cara o que aconteceu qualquer coisinha ver, que ver, dá aparecendo no segundo é Netflix já... mesmo na Netflix, Netflix, Original. Netflix. Original. Netflix. Chama, é a adaptação de um de um livro, né, que chama Brand New Sherry é, Flavor, uhum. que é um livro que, que fala lá desse tema. É uma é uma diretora de cinema iniciante que vai para Hollywood. Aí ela oferece o, o, o oferece não, um cara, um produtor lá de Hollywood chama ela que ele quer produzir o filme que ela fez, né, o curta. E aí o cara dá uma uma engambelada nela lá, rouba o projeto dela e aí começa toda a história. Entendi. Pô, e... quero ver. Maneira. É. Doutor Tony. O Tony tá on fire ali, hein, Tony? Lá, vamos, vamos lá. Cadê a minha câmera? Aqui. Ó, oh, agora vai vir alguns comentários sobre a treta aí, por favor, não voltem pra briga, tá bom? Nossa, <laughs> <laughs> o Beto acabou de prender a capa dele na porta Ai, ali. Meu Deus. Pior que me mostrou. Aqui como, é que que o Batman, como é que o Batman resolve todos os problemas desse jeito, cara? Impossível é. é, é, essa galera lutar é com essas caras. É, caras. cara. Oh, com máscara, então eu <laughs> já meu vi na Deus. pandemia que é impossível você fazer exercício sabe, de máscara. Você sabe que o, o Michael Keaton ele falava que ele não conseguiu ouvir nada com aquela máscara? É, eu me lembro. O... Nem virar o pescoço. Nem cara, virar o, né? o pescoço. Pff. Não conseguiu ouvir nada assim. Imagina é. para atuar, é ridículo. Realmente, impossível, Esse complicado. É. Heróis, mas ainda bem que tem evolução, né? Da, é. da, da, da parada aí. Os caras hoje conseguem dar até mortal para trás. É. Oh, o casal de Vets mandou cinco reais. Falou assim: Ó, Opa, boa noite, amigos. Boa Passando noite. aqui com o nosso dízimo. Oi, a tá coisa mais linda, gente. Queria saber por que vocês vão acabar no episódio 100. Porra, precisa de mais. Poxa. É. Tá bom já, né, pessoal? Pô, podia ter acabado hoje. Chegou na metade do programa. É. Vai lá. Próximo. É, o Cinco Eusébio Mandou 10 reais e falou O Bento ficou bem legal Caracterizado de Cláudio Running Vamp <laughs> Tem ligação, tem ligação Tem ligação é, O deu Piero Mandou 10 reais também Pô, E fala assim ó, Parabéns pelo papo com Skylab Foi o melhor que já vi mesmo discordando do radicalismo do Skylab. A honestidade, quando ele fala, externalizando o que ele sente, é muito foda. Todos deviam ser assim. Muito maneiro, mano. Foi um dos papos que eu mais gostei aqui no podcast até hoje, cara. Foi bem. episódio preciso, bem especial. Vamos ver esse episódio aí, vamos ver. Brincadeira. <risos> <risos> é, vamos, vamos lá. que vai ter só 100, né? Eu vou, é, é só pegar é. uma. Porra. Vai lá. A Renata Trovão é. mandou 20 dólares australianos. Obrigado, e Falou Renata. que adorou a fantasia, Rick. Falou Valeu. que adorou todas elas. Valeu, obrigado, hein? Valeu, obrigado. Nossa, do... muito obrigado. O grande, você, nosso grande Frankenstein aqui, rick.arts no Instagram. Segue lá no Instagram, pessoal. Boa. É... O casal de Vets mandou mais 2 reais e falou: Que clima. Bento mandou bem em não terminar. Acho que não terminaram o problema é. quando o Yuri foi embora. Pois é. É, o Lucas Mota Palmeira Trindade mandou cincão é. e fala assim, ó. Top, Bento, você consegue sozinho. <laughs> Isso foi no início, né? <laughs> Cássio, Cássio Martelo tudo mandou vintão. Sou aquele fã de Mato Grosso que possui todos os furos gravados. Bento, você é mesmo monobola? Qual a sua treta com Fernanda Torres? Qual o maior herói da Marvel e da DC? Você tem o herdeiro de jo João Baldo, é rico? Tem bens? Porra, o cara mandou 20 milhões de perguntas. Uma, um. Não, não para mandar 800. É, Pô, já acabou. que você mais qual é? Eu não respondo nenhuma. Então. Não, responde, escolhe uma aí, vai, Tony. Uh, vamos lá, então bem tu você é mesmo um monobola? <laughs> Coitado do cara, a gente já falou disso tantas vezes aqui. O cara falou dos traumas, tudo que é Pô, ter uma velho. bola só, e não agora ele tem que ficar mentindo, falando que não é de novo. Não sou, porém a gente conheceu um cara aqui é. que tinha três bolas. Ixi. É verdade, né? É. Será que não, você o conhecia ou não, não? Ele falou que não, no... né? Eu lembro Desperador que ele nós, falou né? que não, é. Não, tô tranquilo. O cara do CBC né? Três bolas, É real. Três, é, cara. E é. eu não tenho só uma, tá? Eu tenho duas. Se eu tivesse uma, não teria problema nenhum em falar que eu tenho uma. Mas eu tenho duas. Não é, é demérito ter uma bola. Não ninguém. é mesmo, Bento? É. De verdade. Ele, cara. Esse cara deu cara um aí pra cara. Trocar aquela, contar aquela piada do, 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 dos três ou... Por que, que a gente tem dois e não três? Por quê? Porque o e virou um pinto. E é verdade, os cara não tinha Pinto também cara. É... Cadê? Ele só tinha os três mal Mas vai lá é, Vamos lá a próxima Então, Pera aí, Calma aí que eu fiz besteira aqui o... o Casal de Vets Mandou dois reais e falou Tony, pede Uber e vai para Vai pro... pro Vai pro programa Uber? Pra quê? Eu abro a porta aqui, eu chego. É. Eu acha que o Tony tá numa dimensão paralela ali, né? Eu tô longe. É. Não, eu tô pertinho aqui. Uber gente. skate. É, é. De, dá pra ir, dá pra ir num pulo. É. É, o Caio Almeida mandou vir, então. fala, volto, Yuri. Avião sem hada fogueira sem brasa, sou eu, assim sem você. Futebol sem bola, piu-piu sem frajola, sou eu. Assim se você. <risos> <risos> pois é. Ai, caralho. É, Júri é... tocando corações. É... Ó, agora a próxima aqui, ó. Thaís Batista mandou 27 ,90 reais. Obrigado, Thaís. Só quero parabenizar a todos pelas maravilhosas vestimentas. Parabéns ao Rick novamente. Valeu. É. é... Foda, realmente. Foda mesmo, foi. Frankenstein muito... tá muito irado por valeu, muito. Valeu. demais. É... Casal de vets mandou mais dois reais e Caramba. fala: Yuri, não briga que não vale a pena, amigo. É assim, pô. Só é, né? é o Guilherme Moraes Audácia, mandou cinco né? reais e fala assim: é. ó, odeio dizer isso, mas o Yuri tá certo. Bento foi indelicado. Não, não vamos voltar pra essa briga. Só, não, sem briga, só passando escolher, direto aqui para O pessoal então. mandou. É, exatamente. Caçal de Vetes falou, ó. Analisando melhor, os dois estão errados. Se resolvam. <laughs> é, o meu negócio foi indo aí, é vocês é foram piorando. Aí eu... <laughs> o Lucas Mota, Palmeira Trindade, mandou mais 10 reais e fala assim: ó. O Bento começou falando mal do amigo dele que ia pra casa dele. Ficou bravo e Uri, acima da média. Pode ficar chateado, mas está aumentando demais. É... <laughs> o Sérgio Souza mandou assim: é, vamos ver as coisas que não são dessa briga, pelo amor de Deus". É, é, não, não, criança, não, joga aí, vai, então, vamos, vamos ler, tudo, vai, vai vamos ter, ler vai ter, vai. Mas a gente vai sair dela, calma aí. É <laughs> que assim, isso, isso faz é uma hora de briga. Isso é justamente o que <laughs> uma hora de O que menos me agrada nesse negócio, você ficava ah. falando: "E ele tá certo, o Bento tá certo". E ele ah. tá certo. É, o Bento tá, nessa Não aí, faz mínima diferença. Deixa Ó, a Eveline Moraes acabou de mandar 27,90 e é. fala quero ver abraço de paz dos dois Jamais. faz aí, é um abraço Bem, saiu daqui, uh, acabou <risos> <risos> Ó, é, o Sérgio Souza mandou 5 reais e fala e assim vai se criando um clima terrível <risos> <risos> o Yuki Hackney mandou au Grrr, ao, quim, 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 quim. Mija Gostei acho da que... interpretação, é, Parabéns, o... cara. Obrigado. Parabéns, é, é. Anos okay. e anos de teatro pra isso. É. <laughs> casal de Vetes mandou cincão, mais Caraca, cincão. Casal de Vets tá que tá, aqui, tá hein? Ah, hoje... é, o é o que eu sempre falo. Hoje? Eu acho que sim, né? É, falaram assim: ó, é o que eu sempre falo: fazer coisas junto é casamento, e momentos assim sempre virão. Porém, não precisa levar isso para frente. Esqueçam isso. Pessoal, eu tô aqui de novo. Tá eu voltei. Me respirei. Dollas. Voltei e tô aqui. É, o Alexandre esquerda pro ele dá a volta por cima, dá É. cima. <laughs> Vai lá. <laughs> O Alexandre Santos mandou cincão e falou: ó, Essa vai pro Tony, por aguentar esses dois. É, pois valeu, é. mano. É isso aí. <laughs> Tony ainda. É, é, tu acha que tu é o. É ah, o. Mano. É o, o. Você vai querer brigar com Não, não novo? tô, mas só pra, É uma coisa que é não é tem nada mesmo. de. Mas você acha que é o. Ah. Sem defeitos nenhum. Não, não acho isso, não, e cara. E eu tenho todos os defeitos e provoco todas Caralho, as brigas. Eu nunca falei isso, cara. Nunca falei Não, isso? não eu sei, mas algumas coisas não, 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 não é necessário verbalizar. por que, que você tá fazendo isso de novo, cara? Não tô fazendo nada, cara. <laughs> Pelo amor de Deus, Mas fica vai, tranquilo. vamos lá. Tem a ver com tranquilo. esse momento aqui, ó. Ah. Maleboja Moscudo mandou 20 reais e fala, que vibe deliciosa. É. Não, não, é, não é proposital. É. Naturalidade. A gente, é, a gente Naturalidade. Tá, é, até tá com um convidado aqui, a parada super é. É. Não planejada mesmo. Se vocês querem agradecer a alguém pra esse programa ter tá acabado, é o Rick aqui, ó. Porra! <laughs> não agora já fui. <laughs> Vai lá. Aqui, ó. O Marcelo Rodrigues mandou 10 reais e falou: 10 pro Tony, parabéns pela calma e por não ter estrangulado é, no momento em que eles mais mereciam. Valeu, mano. É isso aí. <laughs> É, é, é. Robert Black mandou cincão. Deixa humor o povo, é cara. mau humor também. E olha o Bento, não magoou o Yuri. É, tá <risos> <risos> Você acha que a, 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 O chat tá dividido aí, o pessoal tá defendendo. Tá, tá é. mas ao mesmo tempo tão. Estão com os dois e estão com ninguém também. Ah, é. falamos tá... os dois. Então. É isso que o Yuri é, gosta. Exatamente. É. Você tá com da com competição no chat. cara. É. Ó. Ah. O Video System Mãe Wendy mandou doisão e fala: quem se estressar tem que pagar o lanche. Mas hoje a Bulger pagou o lanche pra gente. É isso Olha, aí. aí. Obrigado, Bulger. Desculpa Obrigado qualquer coisa não. aí. <laughs> Espero que você não seja ela que esteja estressada, a Bulger, né? É. É, é, isso é. O coqueiro, é mandou dois reais e fala: traz Spook houses, tem muitos encostos para tirar aí. Pô, é verdade. Não pô, tem peguei. Nada. Não tem encosto nenhum aqui. A gente é super. É. A gente, olha, posso falar a verdade? A gente planejou isso antes de vir para cá. <laughs> isso é! Foi uma bela atuação para vocês, amigos, tá? E... Patimatoleto. Pati isso aí, Pati galera, Isso era brincadeira, tá? Vamos rir agora? É. Isso era só graça. Ou será que não? É. <laughs> ah, é. O Flávio Massa mandou dezão agora e falou, o que vocês acham da broderagem? Fariam? Cara, o, o, o Bento, pelas conversas que a gente tem no carro, acho que o sonho dele é ser goia, cara. Deploy? é cara eu vou te falar uma coisa que eu nunca fiz na minha vida foi é, sair eu é, uma garota e mais um cara entendeu ou tipo é eu mais dois caras duas mulheres é, suruba mas é. não com um homenagem com dois caras e, e, e uma mina, entendeu você estava querendo, né? Ultimamente, não, né? não, uh, não. só que tiver interessado aí, entre é. em contato aí no Instagram do Bento. Aí eu, é, nunca fiz é. sei lá. eu não Uma vez rolou, quase rolou uma oportunidade, mas eu arreguei. Cara, eu não quis o que que era. Você Deixa... mais, mais um, um amigo meu que tava, ah. não? Mas calma <laughs> aí, a gente tava é, jogando videogame. Pá. E tava essa garota na minha casa que, era, que a gente tava meio que ficando, né? Só que aí ela começou, tá? A gente tava jogando videogame ela também, e ela começou a meio que dar umas insinuadas, é, querendo, deixando claro que se alguém tomasse uma iniciativa, a parada ia rolar, entendeu? Ah. E aí a gente jogando videogame todo errado, sabe? Sem prestar atenção, porque uma mó, <laughs> mó tenso o clima, e aí é. Não rolou, cara. Eu não. Eu não... não sei lá, eu não... Não, não dei nenhuma hum. voluntariedade em relação a coisa, não, não levei não pra Você inspirou frente. na situação? É, não, é. não achei que não. Sei lá. Eu não. Mas essa foi uma vez é. que quase poderia ter rolado, mas não rolou. Mas eu é. também é. Qual jogo que você estava jogando, Ké? Qual jogo de videogame que era? Era um de carro. Um de carro, mas só que eu, eu tava jogando, só que eu ia, sabe, batendo em tudo, não né? dava prestar a mínima atenção, cara. E aí. É, uma, uma vez também, cara, é, eu tava no, no boate, né? E aí se chamava Dama de Ferro, né? Yeah. É. Iron Maiden. É, Iron Maiden. Era lá no Rio, Dama de Ferro, que eu não tinha dinheiro, eu esperava dar quatro, cinco horas da manhã, porque aí pagava tipo 10 reais e é. a gente entrava. Que era mais ou menos a chipa da, da Night, né? Aí, tava lá, era uma boate mais GLS, né? Mas só que eu ia porque tanto faz, assim, tinha tinha garota também, né, e tal. E aí, eu tava lá e no meio da pista tem, tinham vários banheiros, né? E aí, eu entrei lá com a garota, né, pá, um desses banheiros e tal. E aí, mão ali, mão, mão acolá. E aí, quando eu fui botar a mão lá embaixo, pá. Era o. Era. Acho, era trans, né? E aí eu. Tinha falei, surpresinha. É, né? aí eu falei, putz. Calma, calma. Caralho, eu olhei pro celular um segundo, você tá nessa história. <laughs> aí eu falei, Caramba, pô, peraí, peraí. Aí. pessoal, pô. Por... Aí eu falei, calma, calma, peraí, rapidinho, é. Poxa, cara, desculpa, não, eu não me liguei. E aí eu. Sair do banheiro assim, sem estresse também, né? Mas estava uhum. tão bêbado também e estava escuro. Né? Fica fica difícil, né? Fica difícil. Hoje em dia tem tem umas pessoas que são muito é, Cuidado, verdade, passam... aí, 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 que estar. tem! Cuidado, está vivo para a que gente, não, a gente não sabe se é homem Porra. ou mulher mesmo, né? É, é, então, mas... Eu... Você não consegue é. diferenciar, né? Não, eu não, não, não acredito que ela não, não seja mulher, ou não, não, não se identifique mais é... Eu, tipo assim, não, eu não tava... Sabe o que eu acho disso? Preparado mesmo? e... Eu acho que a gente devia escutar o próximo Chucachete, cara. É verdade. <laughs> eu só queria falar isso, porque não é nenhuma <laughs> é, vai vergonha. Sim, vai lá. É lá. o Bardo dos Ventos mandou cincão. É. E falou, não saiu a pergunta no anterior, coloca o áudio todo lá, não custa nada. Não, uh. não vai colocar ah, o os caras querem ver sangue. Pessoal. Colocar... colocar o áudio é, todo. É. O oh, é. Robert Dima... cara, eu vou falar, se vocês ouvissem o áudio todo, vocês iam é, ver que não tem absolutamente nada demais no que eu ia falar. Eu só comecei. A parada é com uma brincadeira, galera. Eu, assim, falando daquele jeito meio sarcástico que eu tenho. Quantas vezes eu não falei que os convidados aqui são um lixo, mas isso quer dizer que eu acredito nisso? Você acha que eu acredito que o a... condizila é um lixo? Você acha que eu acredito nisso? Condizila é um lixo? É quem mais? Vários outros aí. <laughs> um convidado que veio aqui sabe? O Rato de Porão, o Jão. Você acha que eu acredito que a Rita Urm, você acha que eu acredito que essas pessoas são um lixo? Tô, é... não, não Óbvio tô que eu tô brincando, não. né, galera? Se chama brincadeira, entendeu? é Só que hoje não pode mais brincar, né? É a patrulha, né? A patrulha sabe do que político. Aconteceu? que tá brincando? É. Sabe o que foi ótimo? Tá. Aquela ah, do. Dos, dos do irmão do né? Jorela. Não pode! É. Não pode! O é. que, que foi ótimo? Vai lá, eu, doutor, O que, que foi tu... ótimo é, é que você colocou, tipo, 5 segundos de áudio que demorou 1 hora e 15 é. <laughs> para se resolver. conversa Isso foi né? estendida. Né? <laughs> Rendeu Ó, bastante tema. É, porra. Ó, eu... eu... Eu ia quarentena, mandou 27,90 agora e fala assim, ó, camiseta com a frase, pessoas legais são superestimadas qual o cachorro do presidente? Fox rachadinha. É, propaganda é isso? A gente não falou nada disso, né? Eu não entendi, foi nada, absolutamente nada, é, mas mandou 27,90 e que... eu Tem que entender o que tá acontecendo antes de ler, né, cara. Pô, é que... é foi 7,90, Fox né, é. Então. É, a sugestão é, para camiseta, que... cara, a gente é. nem sabe se vai ser camiseta a próxima, entendeu? É, é pode ter uma... que vai ter uma próxima, cara, a gente não sabe se vai ter o amanhã. É, o Yuri agora é. tem certeza que ele... Pode, pode ter certeza, Marimundo, se você estiver assistindo, não sei se vai vir aqui amanhã, não. Talvez, né? Vamos ver. Bate na amadeira. Mas vai lá. Vamos lá, então. Pera aí que a galera tá mandando aqui, eu tô perdido já. É, Giovanni Silva mandou doisão e falou: Geminiano está sempre errado. Robert Dillon, é, Nurem, eu gosto quando minha mãe vai viajar, porque aí eu posso dormir no lado dela da cama. Abraço pro Cosmo Kramer. Olha aí, cara. O que tá acontecendo com <laughs> essas perguntas hoje, Tony? Que porra é essa, cara? Cara, a galera tá mandando isso aí, Kramer, cara. Um Mandou um abraço pro é. creme, porque, né? Eu amo creme. É, exactly. Exato. Às vezes eu faço isso, ai. é inspirado no creme, entendeu? Uh -huh. Porque às vezes ele fala, essa festa tá meio... <laughs> um o creme é o grande trampista aí, anti de abrir a porta igual o creme, assim, é. tá. então, E aí dá um... Quem tava atrás e voando. É, Então é um porra confortável. É... o Ren Renata Trovão mandou 5 dólares australianos. Obrigado. Yuri, Oi. pior que amigos de 26 são os de 40, com bom senso de 12. Eu tenho 40 e meu é... namorado tem 26. Eu concordo Olha plenamente com essas palavras que eu posso dizer, mas obrigado pelos dólares australianos. Ó, oh, de é. novo, eu e a quarentena mandou 54,90 é. e fala assim: ó, ou oh, você tá com uma banana no ouvido? Ah, o Bento falando, ou oh, você tá com uma banana no ouvido? O Yuri, oi. Bento, você tá com uma banana no ouvido? Yuri, oi. Bento, você tá com uma banana no ouvido? Yuri, não tô ouvindo, tô com uma banana no ouvido. Olha uma piadinha. <laughs> Cara, eu vou te falar, eu é. Eu talvez eu tenha. Me equivocado um pouco, entendeu? Tá? E. Por isso eu é... é. Eu. Eu fico é... chateado e me... e me. Digo chateado perante os acontecimentos, entendeu? É. Sacou? É. Tá, vai, depois eu falo mais alguma coisa sobre. Yeah. <laughs> bah, Vamos lá então. Ó. Ó, Renata Trovão também mandou 5 dólares australianos e fala pro Bento imitar Claudio Hanna em Vamping e dança Please to Meet You. Please to Meet You. Você lembra dessa, dessa música? Na verdade, eu Cara, é please, please to Meet, to meet You. you. Né? Won't you <laughs> say your name? Your name? Let it do the doody. Desanimar é aqui. Essa música não, não chama Plício Mitchell, mas Sympathy for the Devil, né? Sympathy for the Devil, parece. Rolling Stones, né? <laughs> Isso. Nice to meet you. Want to you say your name? <laughs> The dança, master dança, of dança. your game. Eu não sei como é que ela dançava. Ela dançava? Uh, ela dançava sexy, cara. E eu tinha, achei... uma, tinha fiquei... uma que era da, da, do Nirvana, que ela cantou também. Tem muita pergunta ah, ainda, é. Tony? Qual foi, cara, cara? Aqui na minha lista tem mais três só. Boa. É... Não, Mas manda, vamos mandar mais pergunta. Porra, cara. Vamos pra casa. Ah, é, anima aí, cara. Porra. Você vai desanimar. Um amigo é aquele que nunca desanima perante o perigo, hein? Um Pera amigo lá. é aquele que não desanima perante o perigo. Cara. Ah. Não, vamos ler as perguntas. Não, mas o que, que eu posso fazer não, pra você ficar na moral, entendeu? Está tudo bem. Não, se você quiser, se precisar é. Transfusão de sangue, você sabe que eu vou estar tá aqui, entendeu? Se tu precisar de um rim e eu for doador compatível, opa! Eu tu acho que eu não preciso. ia dar Ou a medula também, que é uma parada bem dolorosa? Caramba, vamos só ler as perguntas baralho, do, programa. do programa. Doadores de órgão podem falar comigo aqui. É, doador de órgão Oi. também, se o Frank. Yeah. <laughs> Mas é isso, cara. É tipo, porra, amizade é isso, entendeu? Amizade é isso, cara. Tá, vai. Isso, é... Isso que é a verdadeira amizade Isso que é a verdadeira amizade Vai, doutor Tones O The Calcium Station Mandou 10 reais e fala Filmes, séries, músicas, comédia, enfim A cultura no geral no modo uma geração Se vocês acham que essa geração É uma merda, imaginem a que vem Os números de suicídio Vão aumentar consideravelmente Olha só E ele mandou duas vezes Isso então, puxa vida, hein? O que, que... que, que tá acontecendo com esse chat? Que Pelo amor de Deus, Tony. Hoje, hoje tá, Por que que tá... Porra, Emerson. Comeu o Dark, Dark. Boa, a parada assim. Tá difícil. O Astral Jantar dos melhores, ainda vem um negócio ó. de suicídio, pô. É... É. Hoje... É, a bruxa tá solta, cara. Dia é dia das bruxas, é, é assim mesmo. É. É, Vídeo System, Mãe Wendy Mandou dois reais e fala, falou assim ó, Tem que rolar essa noite de tabaco Com o Skylab Pois é, vamos ver se no próximo a gente claro, consegue porra, Fazer essa noite gente, aí é. E jogatinas, né, também É, é aqui, quem mandou aqui Que eu falou que eu tô moscando aqui no chat Tu mesmo, aqui, ó. Aí, ó Eu e a Quarentena, mandou 10,90 Pra falar, aí, Tony Tá moscando, moscando no chat Tô mesmo, tá foda. Hoje, hoje não, tá que é isso, cara. Tony. Em... <laughs> <laughs> ó. Sérgio Souza mandou cincão e falou: Um programa brasileiro com um tema de terror não pode ser finalizado sem uma citação sobre José Mujica Marins, nosso saudoso Zé do Caixão. Por o isso, do Cachão. o faço aqui. Fez bem. Fez Vou bem, Sérgio. Aqui, ó, Fez a meia-noite levarei a tua alma. Era uma parada do filme dele você tinha que ter feito uma jogado uma maldição do Bento Carneiro hein ah, joga uma maldição porque porra foi na hora que o Yuri abandonou o programa é. pô. e aí eu fiquei meio assim de fiquei sem espírito na hora né será que o Bento Carneiro é uma inspiração, É inspirado no Zé do Caixão Acho que tem alguma coisa, é, né? Porque ele faz, ele faz é. esse lance de jogo. Eu vou te jogar uma maldição. O, Cé... o Mojica fazia isso. É, ele fazia, só que o Beto Carneiro também. É. Então deve ter alguma ligação aí, Vou gente. te jogar uma ah. maldição. Não é assim acabou, que falava? Acabou, é mais parecido aí. com o professor Raimundo. Assim, vou jogar uma maldição em você. Vou jogar uma maldição em você. É. Que você... É porque eu quero. Acabou aí, Tânia? Então. Eu, vou... eu vou ler os picos aqui. Chegou, chegou aqui mais, ó. É. É, é. Caio Almeida mandou vir, então. Contem pra gente qual projeto audi... audiovisual vocês fariam se tivessem um, orso... um orçamento confortável. Talvez essa turma da Mônica aí, né, Ben? Não. Eu faria. Não. É. Nacional, você é. fala? Nacional? É, a gente fazendo aqui, né? Eu faria um, um filme de terror mesmo. Terror, mas engraçado. Aquele terror com comédia, terri, mas. terrir terri, mas com Com um clima mais para cima, entendeu? Tipo, que a morte não é levado muito a sério, os ferimentos ah, também. Mas que seja bem gore também, entendeu? Mas que seja engraçado, sacou? Que de repente seja uma paródia também com a realidade estilo, aquele Elfim, Elfim. é o fim, sabe? É o fim. É bem legal esse filme. Eu gosto de um, de um clima, assim, entendeu? Você gosta desse. Desse, desse tipo de de filme que eles usam os, os atores como personagem com eu isso, sendo isso eu... você sendo é, é. você tipo, tipo Yuri fazendo um, uma versão outra do Yuri entendeu é, uma persona do Yuri é o que, que aconteceu cara não calor né agora eu tô é. preocupado aí entendeu tá acho que a bem, nossa cara. acho que a nossa relação vai ficar abalada agora entendeu uma vez cara é então mas a gente não precisa falar disso, não é? E, aliás, hoje mesmo é. a gente ia ver a pré-estreia do filme Eternos da Marvel. Pois é. E Aí. não rolou porque. Eu a gente tá aqui, aqui gente, hoje. Exato. Graças a mim. Não. <laughs> não, mas é. Só tô Posso, posso ler os pix? Deve. Vamos é. lá. É, Matheus mandou 10 reais falou: Um minuto de stand-up com o tema Assassinos em série. É. Dá pra fazer? Quer fazer? Eu não, não sei fazer assim. Ó. Matheus mandou R$ reais também, sem sem mais nada aqui. Valeu, Matheus. Obrigado. Gianluca mandou 13,13 13, falou: Boa noite, monstros. Não poderei acompanhar o ao vivo hoje, mas mando o meu pix de apreciação pela genialidade de 24 horas de vocês. eu, bem bem é o terror. Valeu. Obrigado pela confiança antes de assistir o episódio. Deixa eu ver. Matheus mandou mais cinco sem motivo. Obrigado, Matheus. É, Ramon mandou 20 reais. Falou salve para vocês direto do São José dos Campos. Sem perguntas. Eu estou mandando um pequeno valor para fortalecer. Obrigado, Ramon. Tamo junto. São José. Felicidade também. É, jean Luca mandou cinco reais. É... Ô, Tony, aparece aí, por favor. Oh. Top 6 filmes de terror: Bebê de Rosemary, Iluminado, Hereditário, A Bruxa, Babadoque Farol. Menção honrosa pro Us do Jordan Peele. Já vi algum desses? Eu vi, ó. Bebê de Rosemary tá no meus favoritos realmente uhum. de terror. O Iluminado eu acho bom, mas não é um dos meus favoritos. Hereditário, ok. A Bruxa, não, não sou tão fã. Babadoque uhum. eu acho ok. O Farol eu acho bom, mas não sei se é muito um filme de terror também, né? Ah, meu que. Ele falou <laughs> que é Lovecraftiano. Lovecraftiano. É. Que olham pro farol e ficam loucos. É. É. R$ o Diogo. Ali Calma aí, R$ 5,00 o Diogo mandou, falou: Qual lobisomem mais gosta? Eu gosto de um lobisomem americano em Londres e vou fez o último com Jack Nicholson e Sam, Sam e Michel Pfeiffer. Eu acho que o lobisomem americano em Londres é um, é muito muito bom, cara. É icônico, né? É um dos que eu mais gosto. Também. Esse, esse filme é legal porque não sei se você conhece a história que tinha o cara queria falar, mas pô deve ser uma situação não sei se você falou isso aqui deve ser uma deve ser uma sensação muito ruim o cara tá se transformando no, no, no lobisomem no lobo Sim. toda foi, foi. É, foi alguém de você que falou isso, né? Do que? Passa a de sensação de, de, é. de, sensação de se transformar num voo. Eu filme. acho que foi Furlan, cara. Ah. Furlan gosta muito desse filme. Hum. É, então. Aí ele passa o desespero, né? Eu é, acho que crepúsculo pra mim, né? Crepúsculo. Eu gosto do Tim Wolf. Tim Wolf é o melhor. Teen Wolf Esqueci é melhor desse Tim Wolf é o melhor. Era pra eu estar de Tim Wolf, mas é. eu não conseguia achar uma jaqueta. Mas poderia estar com Só faltou o óculos e o fone. É, o óculos escuro. O Pedro Neto mandou 10 reais. Muito obrigado. Melhor dupla do mundo. Olha aí. As pessoas não aproveitam as oportunidades que tem na vida. Frank do Tony. Luiz mandou é, o único dinheiro que tinha, mas obrigado por tudo. Melhor podcast, amo Wrong Cops. Wrong Cops é um grande filme mesmo, cara. Eu acho demais. A trilha que a gente estava escutando no carro hoje é do Wrong Cops. Ah, essa até que era boa. Era não, meio tá, techno, né? Curtindo, era né? techno, né? meio tecno. É que o quem P, que é esse diretor do Deer Skin, que é o filme que a gente já colocou no Pix Show, que ele era DJ antes. Então ele faz todas as trilhas do, não todas, né? Mas a maior parte da trilha de todos os filmes dele, assim, E é bem maneiro. Ele é o diretor e compositor? É, assim, ele era DJ nos uhum. anos 90, assim, ganhou muita grana como DJ, assim, uhum. e ele começou a dirigir filmes nos anos 2000, assim, uns um filmes bem fora da caixa, assim. E é, ele mesmo fazia a trilha. É, ele faz umas músicas bem estranhas, assim, bem diferentes, assim, um é. de eletrônico doido. Ontem eu tava vendo o Chuck, o seriado do Chuck. Ah, é? É, só que... Tá passando onde? Naquele que eu acabei me rendendo e assinei aquele Star né da Disney, né? Ah, oh, entendi. Eu cancelei a Disney e só fiquei com o Star. Oh, oh. Olha, o pai da minha ex-namorada me ligando. Oh. Caralho. Às vezes ele me liga. <laughs> é, lá pra conversar. Mas é... <laughs> então, aí é... José Luiz Pai de Bia. É, Mas agora... tira o som, pelo menos, é, pelo telefone. Ah, não sei porquê. Não é seu amigo dessa vez. Pô. alguma coisa, será? Tem algum, algum problema? <laughs> ah, então estou gravando, Pedro. Estou gravando agora. Está ao vivo agora? É, ah, está ao vivo, seu se José. Está ao vivo? Tá. Quer dar um oi aí para galera? Ô, galera. Benta tá meu fã. O vampiro brasileiro Bento e Deus. Obrigado. Ele tá vendo e ligou, né? Não, acho que ele não sabia. Não. Ele, ele, tá, ele tá realmente vestido de vampiro brasileiro é, é o, é o hoje. Vampiro, Bento, Bento e Carneiro. É, então, hoje é, hoje é, isso, é isso. E aí, é. Camila, tudo bem? É. É Halloween, né? É Halloween, é. feliz Halloween pra vocês, hein? Né? Tá bom, galera? Halloween, olha só. Beijo, Cadê a presa? Cadê o quê? É. Tô preso o dente? É, então não grudou o dente, não grudou do vampiro legal. E aí eu não, não usei. Então. Ô eu... Beto, eu sei que você vai aí ao vivo, é? Então é tô seguinte, <laughs> estou vir no aniversário do Benjamin. Ah, tá. Claro, pô. É domingo. Domingo, show. Domingo, a partir da uma hora. tem um rango, hein? Opa, ótimo. Tô... Tô dentro. Oi. E aí, Don Ah, E aí, Benja? Tudo bem, galera? Oi. Tranquilo? Ele só faz ao vivo. E aí, galera? Ô, oh, louco, meu. Tudo bem, então? Eu vou ter que te ligar. Ao vivão, ao Fala depois, então, tá bom? Tá bom, obrigado, seu José. Fica bem aí, tá? É... Tá bom, depois tá bom. eu falo com você. Tá bom, tchau. beijão. Tchau. Oh, tchau. tchau. Falou galera! Valeu, valeu! valeu, valeu. Cara, eu, te, eu tenho que. Desculpa cara. Você já ouviu falar em projeção astral, cara, quando você sai do seu corpo? Eu tenho que fazer isso aqui <laughs> às vezes, cara, porque. <laughs> às vezes eu fico muito irritado com isso aqui, mas eu acho que quando eu vejo em casa eu falo, cara, esse programa é demais, velho. Quem que faz isso? Ao vivo? <risos> <risos> tá ligado? Eu achei que podia ser uma emergência. Eu também. Aí eu é atendi, é mas era só um convite para aniversário. Eu não, eu não de é o Benjamin, amigo. o filho da, é. da irmã da Pia, da que é a Camila. Eu me perdi aqui onde eu tava agora. É, cara. Aí ela, acho, é, parece que vai ter o aniversário Ó, dele. Né? Então, você quer falar mais sobre não, isso? Não, relaxa. Só isso. É. O oh, Daniel mandou 5 reais e falou: fala pro Bento tomar cuidado, porque ele tá mirando no Charlie Sheen e tá acertando no Casagrande. Grande. <laughs> Caralho, cara. Eu pô. não tô mirando no Charlie Sheam. É, é tô fora. Oh, Thalita mandou 5 reais e falou: top 5 músicas nacionais de preferência em português de vocês. Segue, Força Yuri. Não sei o nome, é aquela do, do futebol, do Skank. É. Uma partida era, de futebol. É. Cabeceada na é. rede, para o gol. Quem não jogou, você é um jogador de futebol. Aquela também é: E tá faltando emprego no planeta dos macacos. Tá faltando emprego no planeta dos macacos. E aquela, e aquela também é: Eu vejo na TV o que eles falam sobre o jovem, não é sério. Não é sério, deixa ele viver. É o que liga. Família Rezerol. Uns é. malucos sol. É. Deixa ele viver. É o que liga. Lembra? <laughs> Deixa eu Agora, agora é isso. É. É. Nunca tive chance. chance. Tudo que eu o que queria iria. estava fora do meu alcance. Sim, já. Já faz um <laughs> tempo, mas eu gosto de falar. Cada um, cada um, cada, um, cada lugar, um lugar. Eu sei como é difícil, eu sei como é difícil acreditar, mas essa porra um dia vai mudar. Se não mudar, para onde voa? Não cansado de jogar o jogo, passa a bola e joga o jogo. Eu vejo na TV o que eles falam sobre o jovem, não é sério, não é sério. Vejo na TV o que eles falam sobre o jovem, não é sério, não é sério. Não é... Deixa ele viver, o que liga? Porra, bastou o Tony me dar o chute inicial, hein? Que eu mandei, pá, pá, pa. Tava ali escondida, numa parte do De cérebro, bastou ser ativado que... Uhum. Zazum. E tem outra também que eu esqueci. Qual é Eu falei três, né? Falei três, né? Três. Três. Acho que é aquela do Big Brother. Se você Se soubesse, soubesse que eu fuzia, que eu vou aparecer na sua voz Se pudesse <laughs> escolher Entrei até o final, eu quero perder, O Big Brother você participaria? Acho que não, cara. Não. Não Hoje em você... dia eles estão chamando celebridades. É, então, celeste. por isso mesmo que eu não participaria. É. Mas eu é tipo, mas é, eu se fosse uma bolada, é. né, se fosse aquela bolada gostosa no queixo... Vamos lá. que mais você vai perguntar Caramba, eu não consigo nem falar a minha depois disso aí. Eu esqueci qual é a Falta é... uma última. E a última seria o garçom. Garçom aqui nessa mesa de bar. Você já cansou não, de escutar né? centenas de casos de amor. Mas preste atenção, por favor. Meu caso é só um, é banal. Ele. Fez um anal, eu não sei como é que é Pra mim, ser... o top 5 inteiras 5 músicas são Ah, eu vou gozar do Neguban. E é isso. Como que é essa aí? Aquela que ele fala. ah oh, eu vou gozar! Vem que eu vou te tacar o peru! Pra essa música? É, meu top 5 é só essa música. Vai mas lá. Um funk. Um funk, é um funk né? que tem ultimamente. Conheço. Eu gosto de uma que tocava, que era é, antiga na rádio. Vamos ver se vocês lembram, hein? The Quest, The Quest, The Quest de La Folia. De La Folia. The Quest, The Quest de La Folia. De La Folia! Teteta? Não é. Agora onde que vem, né? Tinha uma também que rolava na, na Night. Era. Let me tell you, you know that I. I need a miracle, miracle, miracle. It's not physical what I need to get up from juice. Let me tell There's another If you were in my heart, I surely not break you. If you were beside me, and my love would take you, I keep you in city.

You and me, baby, we ain't nothing but mamas. So let's do it like they do on the Discovery Channel. Here we go now. You and me, baby, we ain't nothing but mamas. So let's do it like they do on the Discovery Channel. Here we go now. Be a bounce, baby bounce, and I'll make you go nuts. Yes, I'm Cisco. Yes, I'm Gilbert, and you gotta take the first. That right <laughs> there. you dancinha do Tony, É, Tony. Aí, E aí, Yuri? Sabe que eu consegui te animar, cara? Eu queria só terminar de dar os piques, cara. Puta merda. E vamos lá. Eu estou todo ouro. That's gold, Jerry. É... Gold. Tá, vamos lá. O Leandro mandou 29,99 essas fantasias estão sensacionais. Valeu. Valeu, aqui, valeu. valeu aqui, ó. Valeu é nós. Ricky Arts, hein? Emmanuel mandou cinco reais e falou Vocês foram a melhor coisa que aconteceu nesses cinco anos Amo vocês, obrigado por existir De nada, pô Só tem uma coisa pra falar é. Don't wanna short dick, dick man, man. <laughs> Inny, bobiny, fofiny Beanie, mominy Don't wanna short dick, dick man. man Don't wanna, don't wanna, don't wanna Don't wanna Don't want no short dick, ini fofini, polcadini, short dick, man. Don't wanna, don't wanna, don't want no short dick, man. Ini fofini, bolinili, bolilili, no short dick, Só porque é Halloween não quer dizer que não é. a gente não possa divertir, né, galera? Opa! é verdade. O Antônio mandou cinco reais e um centavo e falou: Quais são os planos para o próximo ano, meus queridos? Adoro vocês. Vai ter? É, do, do Benhur não, nenhum. Mas, mas depois, mas ainda você tem algum... vai dar algum? O que você vai fazer no ano novo, Tony? No novo, eu gosto de dormir. Você vai dormir só? Uh, muito provavelmente. No, no, na hora da virada? Na hora da virada, talvez. Talvez eu vou ouvir os fogos distantes. Hum. E vou pra minha caverninha. Sim. Vou dormir. Eu não sei ainda o que eu vou fazer no planejei mas... Não, mas tá, eu, tô, eu tô brincando, é. talvez eu viaje. Talvez. É. Mas eu, eu não gosto querendo... de viajar muito no fim do ano, não. Eu tô mas querendo viajar desse que ano, porque ano passado foi pandemia. Foi triste, né? né? Triste natal ano novo aniversário é. tudo sem é, Eu sem, passei com a família da namorada festa. foi legal tal assim mas é. É, mesmo assim é... é é sei lá enfim é... Ra Raquel Moreira mandou 15 reais falou para mudar de assunto vocês curtem The Office e Superstore amo podcast Super quê? Superstore Superstore eu não conheço The Office eu acho muito maneiro você vê, vocês viram The Office eu Superstore? vi alguns episódios é? não, não a série toda é? Eu, eu não mas vi. Eu conheço, eu, conheço. Eu, eu vi até onde o Steve Carell saiu, eu parei de ver, mas Entrou agora. Do outro lado, né? Como é, agora a Alexandra vê, tá. Ah. É, a Alexandra tá revendo tudo e ah. eu vou rever até a parte que eu parei, quando <laughs> ela chegar lá. Engraçado que eu também tô revendo com a Jéssica, cara. o Office, A gente viu há pouco tempo atrás o, o inglês, né? A versão inglesa. O e Rick agora Hill, estamos Bart. na americana, que é a mais longa, né? <laughs> e essa aí estamos revendo. E yeah, yeah. aí, vamos mais um hit do passado? Uh -huh. É, Marcelos waiting brother riding my pony. Marcelos waiting brother riding jump on it bang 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 bang, bang if you're horny. Let's do it, brother. Riding my pony. Marcelo's waiting. Brother. Riding jump pony. Pé, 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 O que é o ritmo do é. Karate Kid? Você sabe? Karate você Kid, claro, porra. I am the man who will fight. For your honor, I'll be the hero. There's love. Know me forever, hold me together. <laughs> <inaudible> Ni, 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 ni. Agora Top Gun. Top Gun, caralho. Take, Take my breath away. Yeah, yeah, yeah. Take my breath away. Yeah! yeah, yeah. Uh! Tem algum projeto musical que você tá pensando aí pro futuro é, não. um musical com um, canções de Bento não, e... é. as interpretações né é. Tem, tipo aquele é... como é que chama aquele que Daniel merda. Daniel é né? Daniel que chama Quem? que era ator da, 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 da ator de novela e fazia o Gastão ah sei é um cara que Daniel canta é... super bem né é... também é atua né tipo Crüner é o ator completo que é, fala isso. aquele que canta e Canta a tua, a é, é. é. Eu não tô nesse nível de ah, completidão. Vocês me que pensa. Aí, né? você que pensa. Queria, você que queria lembrar outra música, cara. Maneira daquela época, do, da rádio, né? É, da época da rádio, grande época da rádio, é. pô. Lembra daquela. Calma. Voyage, voyage. Caramba, voyage, voyage. Voyage, voyage. Lembro. lembra assim. Cindy Lopes, né? Cindy Lopes, eu não lembro. Tinha uma que era aquela. Bad, bad boys. Come with me, come with me. I said, yeah. Uh-huh, uh-huh. Yeah. Uh-huh. Yeah. Uh-huh, uh-huh. Yeah. yeah, uh huh. Bad, bad boys, come with me, come with me like a thief. This time I've got to go away. E aquela que é a melhor que tinha, que é aquela, é Cisco, que é a última, hein? a última galera, que é. I like it when the booty goes. I like it when the booty shoo hoo -hoo's. I like it when the booty go, Say thon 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 I said, I they dress so scandalous with the look in your eyes so devilish and the hipper and the hop to connect the dot. She would live in La Vita Loca. She had drums like a truck, truck, truck. Guys like, what, what, what? Baby, hmm. ba, ba, ba. I think I sing it again. She had drums like a truck, truck, truck. Guys like, what, what, what? Baby, my yo ba, ba, ba. All night long, let me see that thong Now, get it with the booty, go, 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 go baby Say thong, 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 I said I like I want the booty go And I like I want the booty show I like I want the booty go Say thong, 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 thong. Vamos ler os pics? Claro. Vai lá. Marcelo mandou 666, falou, manda um beijo pra Poliana. Valeu, beijo Poliana. Poliana. É que é mais? Pô. Agora eu me confundi tudo. Eu cara. eu tava on fire, hein? Pois é. É. A Daniel mandou 10 reais, falou: Continuem um o bom trabalho melhor podcast da atualidade. Rio demais com vocês, abraço, Daniel. Poxa. Obrigado, Daniel. Quanto uns um choram, outros riem. Pois é. Pois. É. <laughs> Brincar. Vamos animar, ah, vamos animar. Fernando cara. mandou 790 e falou é, deixar a recomendação História de Louco, tu tem na Netflix. É do mesmo cara que fez a Frequência de Killian. Você viu esse Frequência filme? Frequência de Killian, Ki, Killian Michael Douglas? É uma animação uma animação em ah, é bem, bem simplória a animação, os mochos sabe? Com, que é, que não é animação Mosho? quadro a quadro é uma animação digital mesmo de Faz em After Effects, sei lá. Caramba, não... e aí é um, é um. é um locutor de rádio que aí você vê, ele só parece escuro, assim, aí você vê que ele tem uma cara de caveira por, por, na sombra, assim. E ele vai contando uns contos, assim, meio Olha, só meio bem, de não. terror e animação. Maneiro, hein? É. É legal, legal. é legal. É bom mesmo. Ah, é legal. Dá para assistir, só que dependendo da hora você fica com sono. Ah, <laughs> entendi. Mas é bom, é bom. As histórias são boas. Vou dar uma olhada nisso. Frequência aqui, olha. a Débora mandou 50 reais e falou, gostaria Porra! de... Porra! Gostaria de parabenizar o Frank pela pra... participação essencial nesse Pix Show. Amo o podcast de vocês. Valeu. Ó, obrigado. Dá umas palmas Valeu, aí pro Valeu, obrigado. prata, olha. Nunca Porra. vi tanto dinheiro na minha mão. Ai, ai. Ó, Antônio Kern Mandou cinco reais falou: Já assistiram The Great Beauty filme italiano? Sugestão de convidado, Mozine da laje, Moqueca de rato. Pô, Mozine é um cara maneiro, eu gosto dele. Claro, porra. O muqueca. Great Beauty, be Grande Beleza, eu não gosto desse filme, não, na real. Cara. Não sei que filme é. esse Eu, eu não sei odiar, cara. Eu, eu não gostei, sei odiar. Eu não sei claro. Mas eu, eu, eu entendo, eu entendo o apelo de quem gosta. Você já viu esse filme, Tony? A grande beleza? É tá cinco reais da Talita falou vou fazer outra coisa aqui amanhã termino de assistir espero ver o plot Twist, amigo do Yuri fantasia de Frankenstein para rir amanhã já tá você acha que tá. isso aqui é uma brincadeira que a gente fica passando por isso só pra entretenimento isso aqui é realidade isso aqui é um reality show Ben hur desde o início a gente falou isso aqui vai ser um reality show cara na tudo verdade tudo que acontecer é. vai ser transmitido é. ao vivo na verdade, eu quero aproveitar é. para realmente é, pedir desculpa aqui ao vivo para o Tony, porque eu é, não devia ter dado esse rompante <laughs> na frente né da galera que tá trabalhando. Aí. Tô brincando, cara. Vou pedir desculpa aqui agora ao vivo, entendeu? Para você, telespectador que tá aí. Carlene oh, é. mandou 11 15 <laughs> e falou: Meninos, legal o sketch da treta, apesar das atuações médias. A discussão deu sono. A ideia do Bento sobre o filme da Mônica é boa. Também. Ele é um gênio, né? Fazer o quê? A discussão deu sono? É. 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 Nossa. Faltou um temperinho hum. ali. É. <laughs> Yuri, é. só só uma coisinha antes é. de você fa fazer o outro Pix. É. É... Faltou você indicar o próximo filme, cara. É. Total. Ah... <laughs> Puta, eu não o que, que eu ia indicar mais, cara. Deixa eu só terminar ó. os pics aí, que acho que... Nossa, bem que acho que tem bastante. Ó. Fernando mandou o 590 e falou três Ok. três É... Eu diria quatro mas... Carlos mandou vinte reais, falou vintão pro Climão. Mandem umas recomendações de filmes de terror. Adoro vocês. Vamos mandar no fim é, do programa. Hoje ficou um Climão mesmo. Tem um filme quero... chamado Frankenstein. Gabriel mandou cinco reais, é, não falou de nada. Mary Shelley. Mary Shelley. O Rafael mandou dez reais, falou: esse é o The Office brasileiro. Seja lá se isso é bom ou se isso é ruim. <laughs> Deixa eu. Posso fazer um. Claro, cara. Claro. Claro. É que a primeira, a primeira adaptação de Frankenstein o cinema foi feita, produzida pelo Thomas Edison. Ah, é? é. Antigamente não tinha essa questão da eletricidade. Era mais uma coisa é... distante, de, de magia, de, de alquimia. Sim, sim. Né? E aí acho que a relação com a a eletricidade deve ter vindo daí, dessa. dessa... É, de monstros, é. de fantasia, né? É. Da eletricidade poder gerar a vida é. do cara. Um Teve Ryan. muitas adaptações do Frankenstein no cinema, acho que é uma das que é, mais... É, tem uma com Robert De Niro. Tu Sim, lembra? Essa Kenneth é Branagh e é Robert certo. De Niro. Essa eu acho que é a definitiva, né? Que pegou a história mesmo do, do livro da Mary Shelley e adaptou. As outras são meio. A adaptação livre. Até, até o próprio Boris Karloff, que é o mais, mais icônico, não é uma adaptação literal da, da obra original. E a família Monstro, lembra? Né? Família Monstro. Família Monstro tinha o. Eu não... O Herman. É o Herman. É né? o ele Herman. era o quê da família? Ele falar. era o pai. Ah, ele era o pai? Ele era o pai. O Frankenstein. Não era um vampiro o pai? O vampiro era, a avô. A o vampiro, vampiro era, era o avô. O vampiro era o pai da vampira. Aí o filho era um lobisomemzinho. Puts. E a filha era a normal. Que salada é. imoral, hein, cara? Um Frankenstein casado com uma lobisomem? Uma vampira. Uma vampira. É. E aí tem um filho vampiro, um né? Lobisomem. O filho o lobisomem. lobisomem. E o pai é um vampiro também. O pai é um vampiro é. também, certo. É, é tudo bem. É. Essa série é bem... bem... Era famosa, é. não é? Famosa, né? Era, Pelo era de comédia, aquela... era, né? É. Era de humor com os Mas monstros. Mas eu confundia um essa com a Família ah, Adams. eu também, família cara. Família Adams, eu falava, ah, a Família Adams tá diferente. o é. Família monstro tá diferente. Caralho, é. eu também, cara. Eu é. falava, porra, o que que houve? São duas famílias diferentes. Eu não sabia o que que tava acontecendo. É. ele falava, cadê o Frankenstein? É. Mas aí era o tio It, sei lá, era algumas Primo, coisas. It, Primo, It, It, Primo, Primo It, Primo It, Primo It. Tem uma o adaptação Hélio. nova, né? Um desenho, uma animação. É, eu não vi essa ainda. Não... Também, não, não, não é. me interessou muito. Não. Não. Queria é. ver uma continuação mesmo, talvez. É. Com o Raul Júlio, né? É, que sim. Faleceu aí é. já faz é. um 20 né? O Bis... M. M Bison. Melhor é M. Bison do cinema. Ué, era, era o Pison, né? Do, do o o Star pior Star. é que foi o último, último papel que ele. É, falaram ele... que ele caiu em depressão profunda é. depois desse papel e aí. Não aguentou a pressão. É, é. óbvio que é mentira isso. É. Né? Não é verdade. Que é. E aí, é, irmão? E aí, Corra, aí? Cara. Vou, vou falar meu pi filme do Pix Show aí. É, é um filme de 2017. 2017 tá dentro ainda, né? 2017 tem é. 5 anos, né? É. O um filme do Post Raider. Chamado Dog Eat Dog com Nicolas Cage. Já viu esse? Com William Defoe? É. Já viu? Ah, então não vou indicar esse. Um filme é horroroso. Porra. Esse filme, esse filme, meu irmão, se você não viu, é o pior do. Eu não sei porque esses caras concordaram em fazer esse filme. Caralho. Dele. Só o começo do filme é tão desagradável que, é. tchau. William, William Defoe, é. ele pega uns papel bem, bem 13, né, pra, pra fazer, né, mano? William, aí, Anticristo lá, é. lá umas paradas bem, bem. Frankenstein pesadão, não né? me deixa mentir é. aqui, irmão, porque é. William Defoe é só papel que ele nasceu pra fazer, ele nunca vai fazer. Que é? Sabe qual é? Co Coringa. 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 Seria perfeito é pra fazer o Coringa, eu não entendo Ele assim. fez o, o Doente Verde era o Coringa, né? É. Mas assim. Só que não era o Coringa. É. É. Mas assim, dali dá pra perceber que ele faria o Coringa muito bem. Pelo Duende verde, dá pra sim. perceber que ele faria o é Coringa. Porque ele tem cara, né, de doido. E ele já tem cara de co... Ele tem meio que uma cara ele de corpo. Podia fazer o, o louco da turma da Mônica também. É. Ele ia ser melhor do que o Rodrigo é. Santoro. Eu, cara, vou te falar, não acho o Rodrigo Santoro mal à toa, tá? Eu só é. Eu, assim, por uma questão pessoal, eu queria ver outro tipo de filme com a turma da Mônica. Não é que é, tipo assim. Se, se esse filme não tivesse o título Turma da Mônica, eu aceitaria como um filme desses de criança, bonitinho, entendeu? Mas eu fico assim, caralho, material, porra, material tão tão vasto, entendeu? Eu fico assim. Uma mitologia grande, né? É, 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 sei lá. Eu entendo também o Tony que falou que existe um tempo para você apresentar os personagens, mas é só, é só tipo assim, igual o filme dos Simpsons, o próprio filme dos Simpsons, eu achei ruim. Achei bem ruim. O primeiro? É, o único que tem. Não, Filme. tem dois. Não, só tem, tem dois. Um, só tem um. É um que é o Las Vegas, né? Isso não existe. Não, o não. Existe? Não. É a sequência? Não tem. tem um... Esse Simpsons. é o Flintstones que você tá pensando. Ah, você ah, falando do Simpsons. Simpsons é. é. Muito parecido. O Simpsons não era. Uma ideia... Não, na verdade é assim. É, é, é verdade. São duas é. famílias. Uma era da Idade da Pedra é. e o Simpsons é vagamente inspirado também nos uh -huh, Flintstones, uh -huh. entendeu? Mas é, eu acho que o filme dos Simpsons foi foi ruim, cara. Na minha é. opinião. Eu tava querendo é ver outro episódio. Um, outra um coisa. episódio mais longo, né? É. E é. um episódio não muito bom, ainda por cima. Podia ser, sabe? Tinha que ser piada atrás de piada. Piada atrás de piada maneira. Um bom exemplo que fizeram do filme desses bons é o South Park. South Park. Esse tinha piada atrás de piada para tu rir. Entendeu? Porra, Mas é. Você acha que aquele filme funciona até hoje? Eu, eu tinha a, que rever. Com as piadas de. Saddam Hussein. É, eu tinha que rever. Eu, Mas eu hoje me hoje lembro dia, que na época eu achei muito engraçado. Hoje em dia né? ninguém vai entender a acidez da, daquela piada. É, né? Acho que dá para entender alguma coisa ou outra. Aquele também time, América, time América. Pô, eu gosto mais assim. Eu sei lá. Ah, eu vou indicar o Green Knight. Hum. Então... Green Knight. Ah, a gente vê o Green Knight. Tá bom. Tem mais pergunta aí? Como que tá? Pera aí então, mano, chega. Cara, eu quero, quero ver um sorriso no seu rosto. É, eu não, quero que eu você se anime. Tô, eu já pedi mais. desculpa para pra... você, que faze... que você. Quer que eu peça mais quantas mil desculpas, cara? programa Não, mas eu te conheço, irmão. Você quer que eu não haja do jeito que eu tô sentindo? É isso? Eu te conheço, irmão. Ué, você quer que eu haja de um jeito que eu não, não é o que eu tô sentindo? É isso? Caralho, tô sendo profissional. Tô terminando o programa aqui. Terminando? Vai lá. Vamos lá, ó. É, chegou mais algumas aqui, mas eu acho que já, já vamos finalizar com elas. E provavelmente, já é. vou avisar aqui que eu perdi algumas, porque eu não consigo responder, cortar a câmera, correr aí para ajeitar a imagem e copiar tudo ao mesmo tempo. Mas calma, gente, desculpa aí, as próximas eu, eu leio, tá bom? É, vamos lá, eu e a Quarentena Mandou 27,90, mais 27,90 Falou assim, ó Máximo respeito pelo trampo, parabéns Casco Bico, já assistiram o filme brasileiro Terra e Luz? Eu acho que eu já vi Sim, cara Mas eu, não, eu, não, eu não me conheço, recordo cara. Uhum. Nunca vi é, Eu me recordo pelo nome Mas eu não me lembro da trama Então, preciso rever <laughs> é, Vamos lá, ó o Felipe Borges Alves mandou 10 reais E fala o top 5 de terror é, Filmes de terror dele é, Martyrs, versão original Francesa de 2008 Esse é muito bom, cara, esse é irado In the Mouth of Madness, de 94 Não, não conheço esse The Mist, de 2007 It, Flo It Follows Esse 2014. é muito bom. esse é irado e The Babadook 2014, o <laughs> que acham? eu não gosto tanto igual todo mundo gosta eu né? gosto, Tem, mas eu entendo, eu entendo o apelo, um psicológico pesado ali, é. que você fica Pô, esse eu fiquei é. fiquei impressionado com esse filme você fica sabe? meio com medo de dormir no escuro né? é, eu gosto de Alien, deixa eu ver qual mais 30 dias e 30 noites 30 dias de, de noite 30 dias de noite, eu acho que, é, que os vampiros atacam ah, eu gosto qual mais mesmo, de terror Alien, 30 dias e 30 noites não sei se Drink no Inferno é um filme de terror. É, Não, é. É. Não é de terror, é? É um dos meus preferidos. Mas será que é de terror mesmo? É, é terror. É, é terror porque ser. tem monstro. É. Meio trash, assim, né? Deixa eu ver é, qual é mais. Ter... Caralho, qual mais. Exorcista, será que entra? Exorcista. Tá tão antigo, né? Mas. Segura esse filme, dá uma segurada ainda. Deixa eu ver, Exorcista. Tinha mais Deixa um, mais um, um. mais um, yeah. mais um. Hum eu lembrei de um aqui que é, pouca gente fala ultimamente mas rolou um bafafá quando lançou que foi o poço né o Lembra? poço, o poço? O poço. O chamado né não o poço, o poço é, é uma aquele série espanhola é... é uma Caralho. série do netflix poço ah o poço é. ótimo filme ótimo é um filme ou é uma série é um filme eu não, vi, eu não Pô, Esse poço é maneiro é. poço é maneiro é, é, esses que são muito tendência assim eu fico meio aversão de ver até se Round 6 é, foi. É, é, eu não, não vi. Não me também. interessei muito. Eu eu vi, vi, viu? Tava vendo. Não vi, cara. Tá, não eu vi. fiquei com essa mesma sensação, mas eu achei irado, velho. Já achei, viu tudo? Vi, vi. Você achou? Você gostou? Cara, desse o round final. O final tem umas coisas ali que você fala, porra, não é mais. É maneiro, tá ligado? <coughs> tipo assim. É tipo um mangá irado pra caramba, assim, sabe? Hum. Tipo assim. É muito melhor que qualquer produção da Netflix normal, assim, sabe? Muito mais bem produzido, bem dirigido, direção de arte maneira, bem atuado. Fora da casa, assim, porque coreano, né? Os caras são foda. Mas é. Mas assim, tipo, não é uma. uma, uma me... qual não é a melhor maravilha do mundo, mas maneiro. Eu pra achei pra que ia lá. ser uma bosta. Puxa, mas pra terror? Suspense? Ah, um pouco de cada coisa, né, cara? Tem suspense, tem Drama. coisa. É, mais um suspense, eu acho, assim, com. Com. Os terror psicológico, assim, um pouco. Gore, né? bem feito? É, maneiro, maneiro. É tipo um Battle Royale, assim, é, mais É, um Battle Royale. Só que. Maneiro, mano. Eu vou achei. achei honesto. Vou ver, vou ver. Honesto, assim. vou ver, vou ver. Ó, meus filmes de terror favorito. Não sei se é exatamente hum. isso, mas. Funny Games, primeiro. Qual? O. Violência Gratuita. Violência Funny é Games. Gratuito. Bebê de Rosemary. Massacre da Serra Elétrica. Deixa ela entrar e a coisa. A coisa, eu esqueci, é. da coisa. A coisa. A, a coisa, coisa. Do, do meu... É, isso. É. Quais é. são os ah, seus cinco? Eu falei. Isso que eu já esqueci. Botaria Halloween também, conjunto da obra. Não, cinco filmes. É, cinco cinco filmes. É, por todos. Não, não, não existe isso. Cinco filmes. Tem, tem filme Eu falei ali que não todos, presta. agora que agora eu não lembro. Drink tem no filme Inferno. Ali que não é... Drink no Inferno é um fim de terror? É, Tom, você não ouviu, a gente estava nessa é... discussão aqui. Ah, tá. Eu não sei se Desculpa. é. Será que é? Eu não sei Acho também que se não. é. Acho que final, eu botei, é... eu botaria então o Iluminado, vai. Ah. Alien. É, terror. Alien, é, o Alien Iluminado. É. Alien é muito bom. Alien Iluminado talvez é. Tô refazendo a lista até, porque eu já tinha falado uns, mas eu esqueci. A mosca eu botaria. A mosca. A mosca é muito bom. bom. A coisa. É... A coisa, a mosca, iluminada. A mosca é muito bom também. Caralho. Já foi cinco? Não sei se foi cinco. Acho que falta mais um, mas ah, eu não. esqueci. 30 dias e 30 noites também é bom. 30 dias de noite. Tá. Enfim. Isso é bom. Posso falar os meus? Claro, pô. Hum. O meu é o, o Drácula do Bram Stoker? Do Bram Stoker lá do Martin Scorsese. É Martin Scorsese que dirigiu aquele Fala. filme? É, o, Drácula do, de Bram Stoker. Gary Não, o Coppola. Coppola, Coppola. Coppola. É. Eu acho esse filme sensacional. Quanto ó, é Para mim é uma das obras definitivas de Drácula ali, né? É, é bom esse Uh, eu gosto desses, desses remakes dos clássicos. Eu gosto do Frankenstein do, do Robert De Niro. Certo. Eu gosto do, do Lobisomem lá do em Paris, do... americano em Londres. Gosto desse também, mas eu tô falando do, do, do Guilherme Del Toro. Guilherme não, é Benício Del Toro lá. Eu não sei que ah, é Ah, é, desse. esse aí é. é ele, eu achei que ele é uma boa adaptação do clássico. Ele é violento, que... né? violento, é violento, né? Violento. É, violento. Eu gosto pela produção de maquiagem. Não, é gosto bem do... feito, é bem feito. Sem eu dúvida. gosto do. Aquele de vampiro lá. É... Hora do Espanto. Hora do Espanto. Hora do Espanto, a série, a série do. Clássico. Hora, Hora do Espanto é um clássico. Eu não vi esse filme. Cara. Hora do Espanto é um clássico ah, original demais. Garotos Perdidos também. Garotos Perdidos também é um. Outro clássico. Que não eu gosta. gosto muito. Qual? Garotos Perdidos. Não. Não gosta? Filme noite, disse... Muito anos hoje. Destaque a noite, é, pra, pra trilha sonora desse filme. Trilha é. sonora, tudo é bom. Sabe isso, um né? que eu gosto muito? É do... daquela Catherine Bigelow, é... que é de vampiro também. Qual? Caralho, esqueci o nome desse filme. Vê, vê aí pra mim, por favor, Tony. Ela sozinha? Catherine Bigelow Vampire Movie, sei lá. É isso aí. É, é, é... o. Rainha do, do, dos. Rainha dos Condenados? Não, Condenado. não. não esse não, aí é com aquela Ayala. Ayala. Esse Ayala. filme é uma continuação precal do Entrevista com o Vampiro, sabia? Qual? Quando Chega ah, a Escuridão. Oi? É? Quando Chega a Escuridão. Chega Como a escuridão. que é em inglês? Near Dark. É, esse aí. Puta, esse é foda esse filme. Cara. Mostra é. por que ela é uma diretora boa. Depois eu não gosto muito dos filmes mais recentes dela, mas porra, nesse. Sim, sim. Near Dark, pô. É um filme. Nesse Halloween é a minha indicação, é pra você ver. Hack. Eu... Rack é, também. Rack, de hack. zumbi, né? Rack é foda é. esse filme. Eu gosto dos filmes que tem uma boa produção de efeitos. <coughs> assim. É... Eu gosto do Brinco um no Inferno também, acho que é um filme legal ali. Morte do Demônio. Morte do Demônio, o eu sou Remake. fã, fã pra caramba. A, é série, a série brutal. nova do, do Ash vs Evil Dead, eu assisti umas Porra, três vezes. Cara. Bruto, bruto. Bom, é. bom, adoro esse personagem, o Ash. É, o Ash é foda. Hail né? to the king, baby. Groovy. Groovy. E você, Tony, quais são os seus cinco favoritos? Vamos lá, é, Cemitério Maldito. Porra, esqueci. É, Clássico. É... Clássico. Bebê de o Rosemary. Que é bom também, hein? Hã? O, o remake o Alien, também é, bom. Remake é, é bom, bom. É bom, é bom, é, é. Bom. bom. Aliens também pelo conjunto da obra. Um. Não pode ter conjunto da obra. Ué, Aliens, o conjunto Aliens, da dois obra. Dois não, isso do dois filmes, não. Ah. Aliens do é resgate? É, é resgate? É, é resgate. É, pode ser. É, é. o dois pra você? é a opinião dele. É, né? Pode ser os dois. Não. Pode ser o dois. O um, dois. Ou dois. É que o dois chama Aliens do Resgate. O um é muito melhor que o dois. É Não tem nem comparação. Mas é que tem uma cena maneira ali. Não, acho que o dois tem seus méritos porra, próprios. Eu não consigo também. nem terminar de ver, cara. É. Tá. Você devia dar é. outra tentativa pra esse filme, porque é, é um verdadeiro é, clássico. Porra, o um, você vê, porra, o filme é perfeito ali. O um é perfeito é, também, mas o dois, de... nos seus próprios méritos, ele tem um mérito. É, é, é. Vai lá. Sim. É, Massacre da Serra Elétrica e um outro que a gente não falou aqui, mas tem que ser citado: Bruxa de Blair. Eu, eu acho, acho bom, Bruxa de Blair, de Blair mas. Acho... Não sei se é, não se entra Prático. no meu top 10, não. É, eu só coloquei no meu top 5 hum. pra ser citado mesmo. Porque, Você acha né, importante, foi... É, é importante derrubo. a gente falar sobre ele é... nesse dia. Deixa eu ver Madrugada dos Mortos, primeiro, do Zack Snyder Do porra. Zack Snyder? Não acha bom que eles ficam no shopping? que é... é maneiro aquele filme, porra. E a versão do Romero não tem? É, o do Romero é clássica, mas essa daí é. É, eu acho mais ah, eu gosto, né? é que O gênero de zumbi já é batido, né? Acho que. Todo, parece que é todo, não, todos os, a... os filmes são. Tem um filme. Tem de a zumbi. mesma história. Tem um filme de zumbi que tá no meu top 10, que é o REC, o primeiro. É, eu falei, REC. É, é esse. 28 dias depois eu tô gosto. Acho que devia ser esse nome aqui. Não é, mas não é tão bom assim, né? Você viu recentemente, sim? Na é, época foi legal. Não é tão bom mesmo. Né? Hoje em dia ele vai um envelhecido. É. O 2 eu acho que ainda tá honesto. É. O 2 é pesado. Sim. E tá honesto. Né? É. você gosta, você gosta do, do Army of the não Army of the Dead. Esse é o. É, é o último de zumbi que o Zack Snyder fez. Ah! Você viu esse aí? Putz, viu Esse aí é... esse eu fico dividido nesse filme, eu acho ele bonito. Acho que tem umas cenas iradas, acho que é. esteticamente ele maneira. O tigre é legal o tal. Tigre mas, a... A do t... mas, Tem é... coisas ali que não, não, não Como Como filme. Né? Eu tiraria aquela, aquela comunidade zumbi toda organizada, não. com rainha, com não sei o que é lá. Aquilo não, ali é toda eu... a missão do negócio não fazia sentido nenhum no final, cara. É a missão. As pessoas também... morreram de besteira. É, assim, eu também não achei. É. Aquela Sim. filha dele também tão, é tão manjada é. aquilo que ela se separa do grupo, aí ela é. consegue achar aquelas pessoas, né, sei lá. Tudo não, bem, não né? Teve uma revisão desse roteiro, acho é, E era, o cara era, morreu mas... também gratuito também, só pra morrer. É. Aquele, o, o Batista lá. O Peixe é. Batista. Agora, a cena da, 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 do cassino é irada. O cara supindo na mesa, tirando. Na... O tigre, eu gostei é, daquele tigre. O tigre subiu. destruindo o era cara. Um tigre tá de falando. verdade, sabia? É um filme que eu nunca Eles vou um ver. Pegaram é. ah. um tigre de verdade e fizeram digital. Okay. A, a animação, o, os efeitos dele são Viu? digitais. Ué. Outros que estariam na minha lista: Psicose, Psicose. Exorcista, Rec, é. que eu falei, It uh -huh. Follows, acho muito bom também. Também é bom. O Martyrs, que já falaram aqui, eu gosto é. muito. É, Silêncio dos Inocentes, acho bom. Porra, esqueci esse aí. Esse é um clássico do uh, A Mosca, que você falou, Alien, que você falou. Que eu... Get Out, eu acho bem maneiro. Aquele Tem Cloverfield Lane, eu achei legal. Você achou anterior, eu acho bom. Não, do Monstro, eu não gosto. Eu gosto daquele que ela que Sim, que é legalzinho também. Drag Me to Hell. Também é bom. Esse Legal. É bom. Esse é bom. Já viu aquele The Strangers? The Strangers. Tyler? Sim, já vi. Esse é maneiro. Caramba, tipo assim, sim. é um do... É, é bem... A maioria das pessoas Eu não gosta. Eu gosto muito assim. do estilo do Sam Harman. O Sam Harman é foda. E... É... Night of the Living Dead, cara. Primeiro de todos. Night of the Living Dead. Do Romero Pret ou Romero, do... preto e branco mesmo. Do Tom Savini. O Tom branco. Savini é maneiro. A do Tom Savini, é. cara, eu tava revendo recentemente. É. Tom Savini até que me e apareceu, parece né? que os caras da, da The Walking Dead pegaram totalmente o conceito. Eu não duvido cena. não, cara. Porque no final você vê, cara, parece The Walking Dead pra caramba. É, eu achei maneiro aquele filme, desse filme. Muito bom. Esse é muito, eu acho isso muito bom. Vai, é, é, tô é esquecendo isso, esquecendo falar um dos principais que tá aqui, ó. Fred. Fred, Fred Kruger. Kruger. Gosto Fred? Fred Kruger. Não, eu acho o personagem maneiro, hum. mas não. Sexta-feira 13-1. É, não. Não, Sexta-feira 13-1. Não, não funciona bem. É? O, James, o Jason. É. Mas é a mãe, né? Eu acho mais. É, é, é. né? Pamela, Pamela. É, acho um, dois e um, três, vai. Right? Um, dois e um, três, que eles têm meio que uma conexão, assim. Né? E o Jason vai pro espaço. Esse é, isso é muito ruim. Né? <laughs> Mas um que é bom é Fred vs Jason. É honesto. É, esse é bom, esse é bom. É honesto, honesto é Não É tão ruim. Fred vs. É mais ah, é pior que Jason. Não, eu tinha, ah, quando cara, eu era criança, é eu tinha, tinha um álbum de figurinha do Fred do Fred. do Jason, que era só as cenas de gore. E isso eles davam para as crianças na escola. Assim. Era normal. Então a gente via aquelas, aquela nojeira no, no álbum de figurinha. Você tinha que colar a figurinha com o cara assim, com o olho pendurado. Assim. Outros tempos, né? Aí você ia falar, eita. Outros tempos. Como é que a pessoa foi ficar assim, né? Mais simples, né? É, eu gosto de. Ah, tem um filme de terror também que é aquele. Eu Cuspo na Sua Cova, esse é punk. Speech on a Grave. Porra, tu é bom de esse filme. Esse é Doce Vingança também. Doce Vingança, esse filme esse é, é porra, pressão, irmão. É, pesado, pesado. Pesado, pesado, mas é bom. É. Não sei se vocês viram uma... É só filme pode falar sério também? Pode, vai. Tem vai. a Missa da Meia Noite, que é a nova agora. É, né? Tu gostou disso aí? Você assistiu? É, todo mundo falou tão bem. Hein? Mas você não assistiu? Assisti até o... Não aguentou? Quinto, mas... Até o fim. É, o final, o final... eu saquei eu... que era um vampiro, né, que tinha... É, mas esse é o plot twist né, da série. Esse é o, esse, por isso que ele não fala ó, a missa do, do Vampiro, do Padre Vampiro. Que eu tô entregando um spoiler aqui. Mas pessoal. Tem, é, tem um desfecho que, é. que tem uma carnificina. Tem, né? no final tem. É? É. No é. final, mano. Eu não vou falar, da spoiler, né? Mas, putz. Eu... Então é uma parada que os pássaros morreram né, na beira da praia. Não tem? Os gatos os gatos. gatos, os gatos, os gatos, os gatos. Cara, eu tava vendo essa cena e aí eu fui dormir, porque eu fui. E eu sonhei que tava um monte de gato assim. Eu falei, caralho. É, porra, essa... Tô impressionado, tão Tive então, um tá... sonho com vários gatos me atacando, assim. É. Eu falei, nossa, mano, será que é por causa do filme que eu vi? E Santo Pé não tem uma menção? Ah, não, os melhores não. É, não é o nunca dois. nunca, nunca não, quis não. ver esse filme, velho. O é? dois é bom, mas. Nunca, não. Eu, porque eu já sabia o que, que ia falar, ah, vendo essas nocheiras, cara. Depois não dá para desfiar. É, é verdade. É. Mas, é... mais, mais perguntas aí, doutor? Chegaram mais algumas aqui, mano. Mas acho que agora vamos ah. vamo acabar, né? <laughs> é, tá Vamos uma... fazer aqui, ó. Matheus mandou assim cão, ah. Matheus um, e falou assim: Yuri, o que você achou do novo Easy 350 MX Watch? Como você usa seus Easy? 3... 350 o quê? É, MX. Acho que eu não vi esse, cara. Não viu, não? Deixa eu ver. Easy. Deixa eu ver aqui que eu já vejo na hora. Easy350, o quê? MX ah. ou AT? O AT, vamos lá. Cara, eu, eu vi esse tênis, na verdade. Eu, eu cheguei a experimentar ele na loja. Tinha do meu tamanho. Porque é muito difícil conseguir um tênis desse aí. Mas eu não gostei tanto o suficiente para comprar, não, cara. Aqui, ó. Para provar aqui, ó, que eu tô. Foi então, verdade que, ó, tava aqui, mas não achei tão bonito assim, não. O que, que é? Baneiro, Pô, maneiro. O negócio. Um easy lá. Que o cara ah, ponteu. o easy. O André o Izzy, mandou cincão assim, enquanto o Bento cantava ah. e falou assim, por um momento achei que tivesse no canal da Antena 1. O <laughs> é que ele falou? Ele nem ouviu, né? É. <laughs> Beleza. É, o, o Gubli mandou cão ah. Tá parecendo um cinema com o Tim Haidek. Muito bom. Pô, é... Boa referência. É. O eu. Team Quarentena né? mandou mais 27,90. Ah. E falou assim: ó mandei uma mensagem de 109 mango. Ah. Acha ela aí, por favor. É uma mensagem maneira. No Parabéns PIX? pelo trampo, ideia. Do filme Mônica, muito boa. Então, eu não achei aqui, cara. Eu procurei. Caramba, dá uma olhada aí se você acha no Pix, mas aqui no Superchat pra mim se perdeu no limbo, se mandou tá, mesmo. deixa eu ver. Mas então. acho que o total desses 27,90 em 27,90 deve ter dado esses 109 aí. Entendi. Muito obrigado, viu? Inclusive... Pô, muito obrigado. Caramba, aqui no Pix eu acho que não foi não, cara. Deixa não? Eu ver. É, então... Deixa eu dar uma olhada. Desculpe eu ia quarentena, mas... Perdemos ah. aqui e o Quentin, o famoso Tarantino, mandou R$10,90 e falou: Te amo, Bento. Deixa eu ver. <laughs> Caralho, é que não dá pra ver aí, mano. Mas o Bento tá com a cara da derrota, a famosa cara da derrota. <laughs> a maquiagem todas derretendo aqui, cara. É, é chateado. É. Podia ser pior, hein? Hum, podia, podia. É, por enquanto, então, aqui eu acho que. Uh, de Superchat foi. Pode foi. ser, vamos, vamos valer assim. Vamos encerrar, então. Que já tá, deu 2 horas e 59 minutos. Tá, é, tá né, pra mas... dar 3 horas, acho então gente... acho que é a hora. Pois é, pessoal. Esse foi o nosso especial de Halloween aqui. <laughs> Cara, vou te às, falar. Vezes, <laughs> às vezes você entra numa casa e você acha que você vai tirar férias com seus amigos. E tudo vira uma história de. Terror. Vou te falar, isso é cara. o sentido é... do Halloween. Não, não, não. Eu, é... eu queria pedir desculpa aqui, tá ao vivo, na frente de todo mundo, por falar mal dos convidados e também ter tirado o saco, falando alguma coisa aí, e ter desrespeitado te o programa e todo mundo que trabalha nele em geral, entendeu? E eu não tô falando da boca para fora, não e é isso tá é, eu não tava, na verdade falando mal de nenhum convidado mas eu tô pedindo desculpa mesmo assim entendeu para não ficar em um clima né tudo estranho bem, né? entendeu Sacou. tudo bem nada foi ir. mais difícil ah. para mim do que pedir desculpa <laughs> hoje entendeu é, e olha que eu já vi meu pai morrer na minha frente e hoje foi o dia mais difícil da minha vida. Nossa. Que climão, hein, Frankenstein? É, cara. Pois é. E assim que a gente é. termina o pic Show de Halloween. Tem um <laughs> Eu acho que esse tempo já se foi Eu acho que você tem. devia deixar, deixa o cara fazer o um monólogo Pô, é que a gente já fez isso, né? Agora já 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 quebrou isso tudo Que, é, ah, que a é ideia é que ele é. ficasse falando Deixa só. o cara dar a última mensagem Não, a mensagem tudo bem mas assim, Mas você quer ir, ir na já, frente? Já, quer... Fala aí, depois eu falo por último. Mas a gente já. Ah, então tá. Cara, é, o Frankenstein quer falar aqui. Vamos deixar o Frankenstein você falar. Quer falar no microfone? Vai lá, vai lá. lá, lá, lá. lá na frente, oh, boa sorte, Deixa o nosso amigo Franken aí, porra. Então um outro final, porra. E aí, Tony, porra. ó o Tony correndo E aí. Vamos lá. Foi mal, cara. Foi mal, tá? Foi mal, irmão. Foi mal, tá? Eu estava tentando ser engraçado para variar entendeu? estava tentando porra, fazer uma graça bom, posso lá? claro pô à vontade crianças não olhe para o céu não não olhe <laughs> para o sol porque faz mal para a visão o que acontece quando olha o sol você fica cego cara fica cego né e crianças não deixem de limpar a bunda é muito importante, não faça como o Bento Ribeiro. Valeu, falou. Obrigado, Frankenstein. É... é isso. Você vai ter. O cara eu queria falar isso. O cara tinha que falar isso antes de ir embora. Legal. É... Foi esse, foi o nosso especial de Halloween. Talvez tenha a Marimun amanhã. Talvez não. Fiquem é, atentos cara... aí. Dando refresh o dia inteiro na sua página do YouTube. Eu já é. Não tenho mais nada para falar, cara. Tá boa Eu noite, é. pro pessoal. Isso aí, galera. É. Hoje foi é, esse programa aí, especial de Halloween, né? É. Que é o Dia das Bruxas e tal, né? É. Nós desejamos aí para vocês um. dia das bruxas, <laughs> né? É isso aí. Eu tinha uma coisa no meu ouvido. Cara. Feliz dia das bruxas, um próspero ano novo. É, vamos se divertir, né, mesmo? Vamos esquecer, né? Coisas que aconteceram no passado às vezes, o passado longo e às vezes o passado bem recente, né? Hum. Mas não deixa de ser passado, já que o tempo não existe de verdade, né? Então, passado é passado, independente do tempo que correu, entendeu? Só quero deixar isso claro aqui. E que é... <laughs> na amizade, né? Às vezes, é amizade quer dizer nunca questionar os motivos de um amigo. Algumas né? Hã? vezes. Hã? <laughs> Ué? Nunca questionar. Você falou no começo do programa que você não quer levar seu amigo para sua casa, cara. Mas. <laughs> um motivo meu, que não deve ser questionado. São motivos são os motivos dos amigos, entendeu? É isso. Tá bom. Amizade é a coisa mais importante do mundo. Nunca esqueçam, entendeu? É. é. Por algum motivo idiota, o que que os amigos às vezes já fizeram por você, entendeu? Exatamente. Se alguém criticar seu amigo no programa ao vivo, você ter o direito de ficar ofendido. Essa é a. Sim. A moral da história. Sim, né? Boa também, noite, pessoal. É boa noite, tá. Então vamos para casa aí, <laughs> valeu. Big Show. bem bam, bem bam, bem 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 bam, bem bem bam, bem bam, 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 bem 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 bam, bem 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 bam, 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 bam,